Som. Aê! Não, mas eu acho que tá com som. Som. Tá com som ambiente. Com Um, dois, som. Avisa o povo aí, Cacá, que nós estamos com problema de som. Pessoal, vocês vão ter que desculpar aqui porque somos todos amadores. Todos amadores. Cadê? Eu consigo entrar? Um, dois. Mas o pessoal tá falando que não tá conseguindo entrar. Som. Pessoal, vocês estão ouvindo normal aí? Fala, galera da Loja do Turco. Hoje foi o dia. Agora vai, né? Hoje foi o dia, hein, Cacá? Caramba! Pronto. Cacá, compartilha o novo link. Gente, seguinte, hoje foi bem difícil ainda a gente entrar ao vivo aqui no TurcoCast. Entramos, aí depois caiu, agora estávamos sem som. Agora voltamos com o som, como vocês viram. Mas isso aí são dificuldades do povo que é amador, tipo nós, né? E, cara, isso é bancada, é improviso, né? Se não fosse assim, vamos começar, não seria um então. TurcoCast. Mas seguinte, hoje estamos aqui com um dos professores mais importantes da nossa bancada, que é o Cacá, da LKM Cell, né? É um professor das antigas, como eu costumo dizer, né? Do meu tempo, aí eu posso falar, é do meu tempo, porque eu sou o famoso dinossauro aí da bancada. Mas hoje eu tenho imenso prazer de receber aqui no TurcoCast para trocar uma ideia legal comigo, o Cacá. E vou deixar que ele próprio se apresente. Cacá, fala um pouquinho mais de você, fala um pouquinho da escola. Pessoal, tá todo mundo ouvindo bem aí? Se você tiver alguma dúvida, ajuda nós aí, entendeu? Dá para vocês... Se tiver com alguma dificuldade... Responder aí, som, entendeu? Ver se tá todo mundo ouvindo muito bem, se tá chegando aí a nossa beleza aqui, minha e do Turco, né? Vou falar para vocês. Gente, aí, o Cacá ao vivo, ele é mais bonito, tá? Ele tem um cavanhaque aí, ó. Charmoso. Então, pessoal. Meu nome é Carlos, já estou no ramo há 22 anos, né? 22 anos no ramo aí, dando curso aí, tentando ensinar o pessoal aos pouquinhos aí, já faz praticamente 16 anos aí nessa luta aí. Como professor? Orientador, né? Oh, muito professor bem. É aquele que a gente passa... Quando a gente vai para a primeira série, que você vai acompanhando até terminar a faculdade, exatamente, né? Muito bem colocado. Então, a gente somos orientador aí do pessoal. Show de bola. 16 anos como orientador. Como orientador, né? Parabéns, cara. Olha, para quem não sabe, a Lília, que trabalha aqui na Loja do Turco, e conscientemente ela é a minha esposa, é o pessoal, a que cuida do departamento de atendimento, ela é minha esposa, gente. Para quem não sabia, eu acho que todo mundo já sabe, mas para quem não sabia, ela é minha esposa. Ela também tinha o sonho aí de ser educadora, né? Ser aí professora. Porém, desistiu dessa tarefa quando percebeu que o negócio era um pouquinho mais estreito. Porque educar não é para qualquer um, não, né, Cacá? Não, educar não é fácil, não. A gente está aí nessa missão sobre a educação financeira, voltada específica para o técnico, e eu estou sentindo na pele aí a dificuldade que cada educador passa. Sim, né? Com certeza. Então é bem complicado. Gente, vocês estão nos ouvindo bem? Lilian, dá uma ajuda aí. Se estiver ouvindo bem aí, dá um ok aí, pessoal, para ajudar. Isso. Show de bola. Muito bem. Cacá, eu vou começar aqui com algumas perguntas, mas isso aqui é um bate-papo entre amigos, né? Sim. Ó, gente, eu queria falar que o Cacá chegou bem munido aqui, ó, chegou com uma máscara top. Aí, ó. É do alemão? Alemão Jumper. Ó, alemão top, hein? Gostei do presente. Nosso amigo Manuel. Muito obrigado, muito obrigado. Um grande parceiro Manuel. Nosso aí também, ó. Show mandou de bola. Aqui de presente aqui, ó. Muito bem que poderia obrigado. Ter mandado as camisetas, né? Aí, tá mas, vendo? Ó o Cacá abrindo aí, ó. Show de bola, hein, pessoal? Mas poderia ter mandado a camiseta. Fábio, ficou devendo a camiseta. Vou cobrar os caras aqui, posso cobrar ao vivo? Fique à vontade. Fábio, você ficou de me mandar a camiseta, não mandou? João, da Last Tech, não mandou a camiseta. Aí, tá vendo? Ó, pô,
Vocês estão passando vergonha em plena a live, mano. Em plena eu falo cash. Mesmo. Tem que falar pessoal, mesmo, Cacá. Eu não guardo dinheiro, imagine o segredo. É isso aí. Mas, ó, queria desde já agradecer o Manuel. Manuel, da Alemão Jumper. Obrigado pelo presente, Alemão cara. Alemão Jumper. Top. Vamos marcar aí um dia na nossa agenda para você também estar aqui contando aí as suas experiências, falando um pouquinho da sua trajetória aí na bancada. Por quê? A ideia, Cacá, disso aqui é um bate-papo entre amigos, sim, literalmente da bancada, e falar sobre os problemas do dia a dia. Eu acredito. Isso aqui, cara, não. As dificuldades do dia a dia do técnico na bancada. Exatamente. Eu acredito que isso ajuda bastante quem está começando e ajuda também o pessoal mais antigo, porque às vezes escuta uma dica aqui, uma dica ali, que acaba sendo a chave que você precisa virar. Né, para sua excelência em questão de bancada. Então, é muito. Não tem valor. Cacá, eu te paguei alguma coisa para estar aqui? Te cobrei alguma coisa para estar aqui? Você me ofereceu o que eu quero. Aí, salgadinho. Refrigerante, é suco. Isso. Pode vir, hein? Não tem custo nenhum para. Que você é bem servido. Graças a Deus. Isso aqui não tem o objetivo financeiro, não é arrecadar fundo para nada, nenhum tipo de. Não, gente, a gente literalmente um ajudar o outro. É o dia a dia, é o que o Cacá está acostumado a fazer na bancada dele, que é ajudar, dar as aulas. Isso, sim, aí é o importante. O importante é o dia a dia e um ajudar o outro. Então, o objetivo geral do TurcoCast é falar sobre a educação financeira, falar nas dificuldades da bancada, falar aí do seu perrengue no dia a dia, as dificuldades que você tem com o cliente, dificuldades que você possa ter até com o amiguinho da bancada, um colega, um professor. Simples, é você vir divulgar a sua marca, falar do seu dia a dia e, consequentemente, passar as experiências que você tem para o povo que está entrando. Sim. Que está vindo uma leva nova de técnicos aí, top, né? Não, Cacá? Vem muito. Eu vou te falar, viu? A assistência técnica agora está aparecendo igreja e bar. É verdade. Entendeu? Cada esquina tem uma. Só que o pessoal tem que se conscientizar. Tem que ter a consciência de que precisa, certo, estudar. Precisa se qualificar. Exatamente. Entendeu? Para a gente não sair fazendo besteira aí com o celular do cliente, ficando mal falado no bairro. Isso, entendeu? É muito importante, galera. Ó, o que o professor Cacá tá querendo dizer é o seguinte: a qualificação ela é fundamental para a nossa área. E é uma coisa que nunca acaba, né, Cacá? Você está aí há 16 anos dando aula e 16 anos, eu acredito, que estudando também, né? Desculpa, mas eu sou o maior aluno. Consegui me informar. Exatamente. Como educador, eu posso falar a mesma coisa também. A gente nunca para de estudar. Nunca, sim, nunca, nunca. O povo vai lá, faz um curso sobre uma determinada área e fala que está. Já virou técnico. Pronto. Gente, não é assim. O ensino é contínuo. A tecnologia ela se modifica todos os dias, né? Consequentemente, o ensino tem que ser modificado todos os dias. Sim, né? Com certeza. Como é lidar você, você... Eu sei, mas eu queria que você falasse um pouquinho para o pessoal que está escutando, como é lidar com essa diferença de tecnologia atual para a diferença de antigamente. Ah, gente, eu vou falar para vocês, é uma coisa fenomenal, viu? Vou contar para vocês. O Turco aqui é da minha época, aqui, então ele vai saber. Antigamente, quando você catava um StarTAC, vou colocar StarTAC, Vulcan. Exatamente, eu falei para o Jefferson, cara, eu odiava trocar carcaça de Vulcan. Gente, era muita coisa para você contar. Hoje, qualquer coisa que você pesquisa, não importa, vocês vão achar alguma solução, algum jeito de fazer, desmontar um celular. Antigamente não, gente, não existia isso. Nós hoje, não tínhamos essa facilidade da internet. Tá muito fácil, né? Tudo pela internet que você pesquisar, você encontra. Meu Deus do céu. Cacá, primeira vez que eu abri um VUCA, eu não tinha nem noção de como, porque a Motorola não disponibilizava nada informação para o técnico, voltada para o técnico. Quem tinha era o pessoal da autorizada, né? E como a gente tinha bastante amizade com esse pessoal, que tinha as autorizadas, né, especializadas em manutenção, a gente acabava pegando algumas dicas, mas o material mesmo eles não podiam compartilhar. Por quê? Porque era de direito autoral, literalmente, da... Então, da Motorola. Exatamente. Não pode falar ou não. Não pode falar. Hoje a Motorola ela é mundial, então a gente já pode... Empresas mundiais a gente pode citar nomes. Ah, então a gente falar da Lenovo, não Motorola mais. É, agora é Lenovo, né? Mas naquela época era proibido o cara que trabalhava lá dentro repassar material, né?
Isso aí era conteúdo. Tráfico de conteúdo, cara, e gerava grandes processos. Porém, a amizade, né? Na dica, o cara ia dando dica. Quando eu abri... Isso aqui fica repetindo. Quando eu abri... Aqui é para a gente ler os ao vivo, os comentários. Quando eu abri a primeira vez um VUCA, fiquei perdido, cara. Sim. Muita peça. É como se fossem os iPhones de hoje. Porque o iPhone, eu acho que é o aparelho que mais tem flex e peças, né, para se desmontar atualmente. Você vai trocar a carcaça de um iPhone... Mano, é muita coisa, é muito flex para tudo quanto é lado, é peça para tudo quanto é lado, né? E o VUCA, antigamente, era essa minha... Cara, eu fiquei assustado, literalmente. Mas depois, com o dia a dia, né, e com a quantidade de serviços na bancada, passei a fazer a troca da carcaça do VUCA de olho fechado. Foi lançado em duas cores, preto, que era o black mais caro, e cinza. Mas os chineses fizeram o favor de criar várias coisas, tinha rosa, amarelo, vermelho, de tudo quanto é cor. Aí, já viu, né? A bancada, chegava todo dia na bancada da loja, um monte de VUCA para trocar carcaça. O pessoal já está perguntando alguma coisa, está querendo saber de alguma coisa. Gente, mandem perguntas para o Kaká. Enquanto ele for respondendo as minhas aqui. Sim, isso. Enquanto... Gabriele Oliveira, só sucesso, o progresso sempre... Só sucesso, progresso sempre. Beijo, estamos, Gabi. Sempre... torcendo por você, Cacá, o tio Cacá, seu sobrinho. Aí, família, valeu, hein? Ó o Osíris aqui, ó, Osíris Pompeu, o homem é tão bom que foi professor do meu professor, aí, tá vendo? Ó que coisa, né, cara? O Cacá, pra quem não sabe, gente, eu vou falar aqui porque a verdade tem que ser dita, ele foi professor de muitos professores que estão hoje na mídia. Sim, graças, né, a Deus. Não vamos citar o nome pra não acabar não manchando em questão de direitos autorais, mas quem conhece sabe. Né? E quem sabe, sabe, não tem o que falar. E ele foi um dos professores de muitos professores que hoje são os famosos da internet, né? Então, tem alguns aí. Alguns famosos, né, Cacá? Sim. Então, eu conheci o Cacá há uns anos já, não lembro quantos. Já faz um bom tempo, exatamente. Justamente pela qualificação que ele passa em vídeos e coisas assim. Então, foi um dos professores que me ajudou bastante nessa nova jornada da tecnologia, com informações e coisas assim. Gente, esse tipo de profissão não tem valor, né? O povo fala, o cara deveria ganhar. Cara, professor, né, e médico são profissões que a gente deve... por mais que a gente pague, é impagável a questão do conhecimento, a questão da saúde. Então, fora o respeito, né? Exatamente, fora o respeito. Fala um pouquinho mais dessa divergência de dificuldade da tecnologia de antes para a tecnologia de hoje. Falamos do VUCA. O que mais você percebe na mudança? A mudança eu costumo dizer que é fenomenal. É uma coisa incrível, que não tem tamanha explicação. A tecnologia está avançando demais. Meu Deus do céu. Daqui a pouco você vai conseguir se teletransportar por dentro do celular, não é possível. Exatamente. Então, são coisas de filme, né? Hoje, a gente pegando um aparelho na mão, jamais a gente pensou que o touch ia funcionar real, né? Sim. Acho que o toque só... Quando eu ia no banco, no Itaú, era a única empresa que tinha o caixa eletrônico que tinha toque. Eu vi aquele maravilhoso. Isso há 20 anos atrás, né? Hoje a gente pega o celular limpinho, não tem um teclado no celular, tudo. Cara, eu fico maravilhado também. Eu fico maravilhado aí, ó, que eu fico me olhando aí, a minha imagem aí. Olha que cara bonito, rapaz. Hoje, meu Deus do céu. O que estamos fazendo, transmissão ao vivo, cara, era uma coisa há 20 anos atrás. Impossível. Impossível de acontecer. A não ser no Jaxxus. Exatamente. É verdade. Nos Jaxxus. Nos Jaxxus, mais de 30 anos atrás, hein? Isso. Já tinha uma tecnologia assim, mais ou menos. Era o sonho, né? Sim. Porque eu acho que os desenhos de antigamente, o que acontece? Retrata os filmes, né? A realidade de hoje. Retrata a realidade de hoje. E tá ficando bem fiel. Sim. Porque antigamente, né? Os Jaxxus estão além do... Além aí um pouquinho, né? Ainda não vimos os carros, pessoal, aí. Né? Agora vamos falar. Ô, pessoal, o que vocês querem saber aí do Cacá? Perguntem, mandem perguntas. Pode mandar pergunta, mas quanto não mandar pergunta, eu vou estar mandando aí um abraço pro pessoal aí. Agradecer aí o pessoal, entendeu? Osíris. O Osíris. A
Thaís está falando, Priscila Souza. Ah, Priscila. Pri, um abraço. Ô, Pri, um abraço. O Pedro Marcos. O Pedro Marcos está fazendo uma pergunta. Cacá, sua escola é curso completo? Filho, software, reparo em placa, tem tudo, Cacá, lá? Então, fala um pouquinho da escola para a gente. Vou falar um pouquinho da escola. Apresenta a escola para a gente. Na verdade, meu curso lá que eu ministro hoje é um curso básico, tá, pessoal? É o curso básico que já deixa você preparado para o avançado. Entendeu? Lá vocês vão aprender de tudo. Verdade é essa. É o começo. É o começo de tudo lá. Eu não foco muito assim em troca de tela, porque normalmente troca de tela o pessoal vai assistir no YouTube, vai aprender muita troca de tela, entendeu? Sim, sim. O foco do meu curso lá é conhecimento, solda, uso da fonte corretamente, uso do multímetro, como fazer um jumper. Eletrônica. Eu aplico uma parte da eletrônica no curso básico. É ótimo. Voltado para o curso básico. Ótimo. Por quê? Porque hoje em dia, Cacá, a dificuldade que eu vejo nos novos alunos é literalmente a base simples de eletrônica. Sim. Né? Eu tive que fazer um vídeo falando esses dias sobre o aterramento de tela, cara. E isso aí é base... Você colocou uma questão aí, que você acabou de colocar uma questão, aterramento de tela. Esses dias eu estava acompanhando um grupo lá, o Posso Ajudar, que é meu grupo, né? Pode falar. Aí eu vi os meninos comentando. É, o pessoal fala assim que tem que aterrar a tela, que é para isso, mas se você não aterrar a tela, isso aí é só besteira. Pessoal, não é besteira, tem que aterrar a tela, tá, pessoal? Exatamente. Tem que ter o aterramento para ter o funcionamento correto da tela. Não é só para garantia da tela. Não é. Entendeu? Porque muita gente fala assim, não, mas eu colei a peça aí, a peça deu defeito. Se a peça vai dar defeito, vai dar defeito. Exatamente. Só que vocês têm que ter um fornecedor, que nem nosso amigo turco aqui, que dá garantia total da peça, mesmo que ela esteja colada, entendeu? Não tem problema algum. Certo? E outra coisa, eu não sei, posso falar, né, dos fornecedores. Fica à vontade. Tem mais fornecedores aí, ó. Tem o meu amigo Neto aí, né, que é fornecedor também de peça, também dá garantia. Tem o João aí, da Last Tech. Show o Neto é da... Deixa eu lembrar o nome da loja do Neto. Oh, ô, Neto. Falar o nome errado. Neto, pelo amor de Deus, me perdoa, viu, Neto? É a loja do Neto, não vai comprar em outro lugar, né? Mas todo mundo conhece a loja do Neto. Top, top. Rapaz, me perdoa, Neto. Deu um branco aqui. Igual, antes, nos bastidores, a gente tava conversando, eu e o Cacá, e o povo fica com receio. Cara, isso aqui é um bate-papo entre amigos. Aqui não existe esse negócio de concorrência. Eu falei, Cacá, se o cara presta um serviço de qualidade como fornecedor, se ele dá a garantia legal, que é a garantia de lei, né, mínimo 90 dias, ok, por lei, se ele cumpre toda a lei, não tem por que falar dele. Por que não falar dele? Ele é uma das pessoas que a gente vai exaltar, ele é uma das pessoas que a gente vai falar sim e vai divulgar. Por quê? Essa é a nossa bandeira, gente. A bandeira da Loja do Turco é ajudar. Olhar para o técnico. Quando eu criei a Loja do Turco, eu vim de bancada, eu era técnico. Eu criei com o olhar na seguinte opinião. Eu vou fazer uma empresa, eu vou criar uma empresa onde ninguém passe pelo que eu passo hoje como técnico. Ninguém passe. Ah, dificuldade de troca de mercadoria, qualidade das Sim. peças. Então, eu coloquei tudo isso. O que eu tenho que fazer para ser melhor que esses caras que me atendem hoje? Qualidade das peças. Cumprir a lei. Nota fiscal. A lei em questão de garantia. Como executar a garantia perante a lei. Eu pontuei todas as questões e falei, cara, ninguém vai passar pelas dores de cabeça que eu passo como técnico comprando na Loja do Turco. Então, aqui não existe rivalidade. Não é, e é o dono da Loja do Turco que está falando. Não existe rivalidade entre fornecedores. Contanto que ele cumpra e siga o que a lei pede. Né? Então, o Cacá aqui está falando de outros fornecedores que cumprem Sim. a lei. Se você tem o contato... Fornecedores, pode falar, Cacá. Eu estou falando de fornecedores que tá pelo lado do técnico aí. Exatamente. Também. Exatamente. Visa o dia a dia do técnico. E faz um serviço de primeira qualidade. Então, tem espaço aberto aqui na bancada do TurcoCast. Você que é fornecedor, quer divulgar seu serviço, se você trabalha da forma correta, cumpre a lei, vem, cara, entre em contato comigo, pode explica, vir. Me mostra a sua loja,
Você me provando que você trabalha direitinho dentro da lei, eu vou ter o maior prazer de sentar com você aqui e a gente vai trocar a maior ideia. Tem um papo, né? Essa é a ideia, é divulgar e ajudar. Então, pessoal, vocês podem estar mandando as perguntas aí, mas vamos falando aí a Fala respeito aí, amigos. Dos amigos, né? Queria mandar um abraço aí pro meu amigão Nilmar. Nilmar, ó, do grupo. Isso. Nilmar, aquele abraço, meu querido. Rapaz, eu queria mandar um abraço também, ó, e posso indicar também pessoas Fique aqui. Fique à vontade, gente, o microfone é seu, pessoal, aqui não tem nenhum tipo de restrição. Eu vou falar para vocês aí, ó. Vocês que gostam de comprar ferramentas aí, eu vou indicar um pessoal aí. Vamos indicar aí o Hussein com ferramentas, certo? Certo, tudo Hussein. Bem? Posso falar? Pode falar à vontade. Se você confia, pode falar. E outra contanto que esteja dentro daquela da lei. Da né? lei. O cara cumpre a lei, fornece com prioridade. Fale, fique à vontade. Isso é levantar a bandeira. Isso é levantar a bandeira. Da nossa comunidade, é ajudar realmente quem faz o correto. Então, a gente tá não bom. Vai falar de quem é contra, a gente não vai falar de quem cria empecilhos, de grupinhos específicos que está querendo cobrar mensalidade. Não, cara, aqui é ajuda, é real. Ó, o Daniel aqui está falando, Daniel Sampaio, a loja do Neto é a Smart Tech. Point Tech. Ele está falando Smart Tech, mas é Point Tech. Não, é aí, Point ó. Tech. C&A, boa tarde, Cacá. Boa tarde, Turco. C&A não é o DJ? É o DJ? Calma, que é o Adriano. Adriano do grupo. Vou chegar no DJ ainda. Ô, Adriano. Um abraço, meu querido. Vou chegar no... Ô, Adriano, beleza? Vou chegar aqui no Adriano, no Luciano, no pessoal do grupo lá. Pode da mandar o SOS Bancada, mandar um abraço pro DJ. Parceirão, DJ, hein? Parceirão aí, hein? O DJ é show de bola, cara. O DJ é uma pessoa diferente. Ali é um o coração dele gigante. DJ, queria te mandar um abraço aqui, né? Já. Tá baixo? O meu tá normal, né? Gente, para uns tá bom, outros tá normal, vamos tentar. Pessoal, vamos aumentar o volume do celular também, se tiver baixo aí, tá? Se tiver algum defeito aí com o celular, pode estar levando lá. Danilo, leva lá na... Deixa eu fazer a propaganda. Danilo, da Danilo Tech Assistência. O Danilo é parceiro aqui da loja do Turco, é um dos... tá saindo legal aí, pelo que Sim, a gente tá vendo. Sim, normal. Ó, o Danilo é parceiro aqui da loja do Turco, é um dos clientes e meu amigo também. A gente se conheceu aí, ele comprava em outro lugar. Passou. Lucas Alves, tá falando que o áudio tá muito baixo. Cara, aqui no celular de todo mundo aqui do estúdio tá alto. Agora tem que ver. Tem mais alguém reclamando que o áudio tá baixo. Pode aí, ser pessoal. Algum problema relativo em cada de transmissão. Né? Deixa eu ver aqui, eu vou mandar mais um abraço aí pro Eduardo Filho aí também. Entendeu? Gente boa, gente show fina. De bola. Ó, vou mandar o Sampaio. Sou de São Paulo, não compro com o Turco, mas acho ele top. Um dos fornecedores da garantia perfeita. Cara, obrigado. Se você tiver a oportunidade de experimentar o nosso serviço, fique à vontade. Sim. Elvis Pereira! Show de bola, mestre! O Elvis é um dos parceiros aqui da loja do Turco. Muito Isso. prazer em ter vocês aí. Ó, Daniel Sampaio falando, para mim está normal. Aí, ó, o áudio para uns está bom, outros está ruim. Pode ser alguma interferência de transmissão, né? E, se tiver algum problema, o Cacá vai dar Isso, o endereço. Já vou dar o endereço para você estar levando aí. Gente, pode mandar a pergunta para o Cacá aqui, tá? Certo. Eu vou fazer as perguntas que cabem a mim. Tipo, as perguntas que eu faço aqui é literalmente curiosidade do Turco, tá? E umas são técnicas, outras são perguntas sobre curiosidade do dia a dia, né? Isso. E outras voltadas para a bandeira que a gente segue aqui. Cacá, então vamos entrar nessa. Como é o relacionamento? Lá é loja aberta ou é só escola? Explica para mim. Lá também tem uma lojinha aberta na frente. Ótimo. E como é o relacionamento da loja com os clientes? Ah, porque isso aí é de localidade. Tem local que tem cliente bem difícil, mas tem local que é tranquilo. Conta um pouquinho do seu dia a dia então, lá pra gente. Lá se torna meio difícil, que é um local meio escondido, que é mais voltado pro lado de aula, né? Pro lado de curso, na verdade. Lá, atendimento já é direto com meus alunos. Lá, ótimo, o aluno também aprende a atender o cliente. Isso é excelente na prática, né? Já vai fazendo aí.
Eu coloco até aluno para poder buscar a peça. Bom, porque daí ele isso, conhece ele o fornecedor. Ele já vai ter o conhecimento total, entendeu? E lá então, é um lugar simples, não é aquele local, aquela escola bonita, cheia de imagem, né? É uma coisa bem simples de mas funcional, né? O importante é ser funcional. Entendeu? A pessoa vai lá, ela vai encontrar o que ela procura. Aprendizado. Entendeu? É o aprendizado do dia a dia. Isso é muito e questão importante. Lá de cliente assim, é um cliente mais da Zona Leste, vamos falar assim. Então, um tipo de cliente diferenciado mesmo. E os clientes diferenciados não gostam daqueles preços muito altos, né? É bem localizado, mas popularmente. É uma loja popular, onde atende todo tipo de... Justamente, todo tipo de reparo. Show de bola. Um precinho mais abaixo do... Sempre mais abaixo. Tentando né? sempre ajudar, né? Essa é a intenção. O meu intuito lá é ajudar o pessoal lá também. Show de bola. E outra coisa, o pessoal, os próprios alunos lá fazem o conserto dos meus clientes. É uma coisa... Muito bom. A pessoa já começar a pega a prática bacana. Mesmo, né? É. Muita gente fala, ah, tá explorando o aluno. Não, gente, isso para uma escola técnica é fundamental. Ele ter literalmente o dia a dia ali do técnico, porque ele vai passar por isso na loja dele. Sim. Ele vai sair de lá. Digo. Já pensou se ele não souber atender um cliente? Se ele, essa troca do balcão é 50% da venda. Sim. E 50% do atendimento, né? Vem do atendimento. Já pensou se ele não tem essa troca? Não, só passa a parte... E para atender, você vai ter que contratar uma pessoa? Justamente. É bem complicado. Tem que... Eu sempre falava, eu sou faz tudo, eu sou Severino. Eu atendo, eu administro a parte financeira, eu faço os concertos, faço a limpeza do banheiro quando tem que fazer, faço a limpeza da... Cara, isso aí é a realidade, gente, é a realidade de quem está começando. Não tem para onde fugir, né, Cacá? Não tem. Porque, a não ser que você seja abonado financeiramente e crie uma estrutura gigantesca. Não, vou abrir uma loja já com uma equipe de atendimento, uma equipe técnica, uma equipe de administração. Aí estamos falando de coisas diferentes. Mas o dia a dia da realidade, cara, você vai passar pelos perrengues normais de todos os técnicos. Isso é numa loja grande, é numa loja pequena. Não tem para onde fugir, né, Cacá? Não tem como. E outra coisa, né? Vamos lá. Vamos falar a realidade, gente. Eu vou explicar uma coisa para vocês aqui, que é uma coisa real. Que eu aprendi agora, né, com o seu João aí. E é aquele negócio. Trabalhar não dá dinheiro. Vocês têm que ser administrador. Entendeu? Administrar. Vocês têm que saber administrar. É porque trabalhar, a gente vai trabalhar o resto da vida. Porque a primeira coisa que a gente aprende quando a gente começa a entender alguma coisa... É quando você tem 5, 6 anos de idade, seu pai, sua mãe fala assim, papai, mamãe vai sair para trabalhar e ganhar dinheiro, né? Então, vocês já ficam com isso na mente, entendeu? Essa é uma grande realidade. Mas eu costumo falar aqui, Cacá, que é um pouco mais além. Vamos lá. A gente levanta a bandeira da educação financeira. Sim. A educação financeira, ela vai além da administração. Porque... muita gente é formada em administração, nas faculdades, mas quebra, acaba quebrando. Por quê? Porque por mais formação administrativa que você tem, se o seu intelecto não virar a chave para a educação, você tem que ser reeducado para lidar com o dinheiro. Né? Muita gente vem de outros empregos. Você recebe muita gente lá, já tem experiência na área? Não. Fazia o quê? Era caminhoneiro, fala o nome dele. Então, eu vou falar aí. Contou uma história aí, muito importante aqui. Tinha um aqui, aluno ó. Aí que, nossa, aí que eu ministrei um curso para ele aí. Ele veio, não vou falar de onde, né? Não tem problema. Mas ele veio para fazer um curso comigo. Ele dirigiu o caminhão mais ou menos há 45 anos, né? Era caminhoneiro, tá ele vendo? Era outras profissões. Uma profissão digna, boa e necessária. Segurança, médico, engenheiro. Vem de tudo vem quanto de é lado. De todo tipo, que eles querem mudar de profissão. Exatamente. E esse povo, geralmente, está acostumado a receber nos dias normais, dia 5 e dia 20. E sempre um valor fixo. Né? É difícil você ter alteração nos valores de pagamento. Então, é normal. Você recebe no dia 5, você paga as suas contas. Né? Com o que sobrar, você faz ali uma administração. Uns investem, outros não. Outros nem sobra, né? Como sempre. Normal. Agora,
quando você passa a ter uma assistência técnica e uma loja aberta ao público, você lidar com o dinheiro todo dia. Sim, seja você... pouco, seja muito, mas se todos os dias entra alguma coisinha na sua mão. E essa é uma diferença que ninguém presta atenção, mas acontece. É diferente você receber um único valor mensal do que você receber picadinho todos os dias. Sim. Né? Isso faz uma mudança de vida gigantesca, financeiramente falando. Então, a pessoa não está acostumada a lidar com o dinheiro diário. Né? Ela está acostumada a administrar um pouquinho do que recebe numa data fixa. A gente levanta aqui a ideia da educação financeira. Eu vou fazer a pergunta para você, que eu faço para todo mundo aqui da bancada que vem, que senta na minha mesa. Você sabe qual é o seu salário real como técnico? Na verdade, eu nem sei, nem tenho. Tá vendo? Essa é a dificuldade. Por isso eu vejo o técnico, ele tem que ter... O Cacá pode falar com mais experiência aqui do que eu. O técnico tem que ter a ideia de que a loja é um organismo vivo que consome financeiramente dinheiro. Né? Nós temos despesas gigantescas quando a gente tem uma loja, no seu caso, maior ainda com uma escola. Né? Então, essas empresas... Elas consomem muito dinheiro para se manter. Né? Então, se você não tiver uma boa visão financeira e uma boa educação financeira, meu, é 50% de chance de quebrar. Né? É o que acontece com muitas pessoas. Né? Entra pensando que vai ganhar milhões aí, no outro mês já está fechando a loja. Está desanimado. Né? Desanimado. Mas eu investi demais, agora aí não começa tem... a vender as ferramentas. Exatamente. Compra por um X, vende mais barato. Para poder se manter ali, né? Então, eu sempre levanto. E no nosso canal aqui no YouTube, a gente tem uma série sobre educação financeira. Nessa série, Cacá, a gente começa a educar financeiramente o técnico. O cara que recebe o dinheiro todos os dias, ele tem que ter a consciência de que a empresa, apesar de ser dele... Tudo que entra financeiramente não é dele, é da empresa. Ele tem que ter um salário específico que ele vai criar ali conforme a necessidade dele e conforme no que dá, conforme o que vai entrando. Mas ele tem que ter a consciência de que o dinheiro que entra na loja ou na escola não é dele. Ele é apenas um funcionário daquele estabelecimento, como os outros. Tem que seguir um padrão. Então, a gente tem uma série chama sobre educação financeira. Se você quiser me ajudar a divulgar, divulgue a série lá para os seus alunos. Sim. Isso vai ajudar com que ele tenha uma formação financeira voltada para o cara que pega dinheiro todo dia. Isso é muito importante. Meu caso que estou precisando. Então, vamos estudar lá com o Turco na série sobre educação não financeira. Não só eu, como muitos aí estão precisando, muitos, né? A maioria, 90% que eu faço a pergunta não sabe responder quanto é o salário. Né? A pessoa, os prolabores. Exatamente. Ela tem que separar o prolabore próprio para ela. Né? E o que sobra não é seu, meu amigo. O que sobra é para investir na sua empresa. É a troca de um material, a amplitude da empresa, é o crescimento da empresa. Sim, é tudo... porque chega naquela hora, de repente uma estação de ar queima aí e você não tem o dinheiro para comprar. Exatamente. Você fica no sufoco. Exatamente. Tem que aí ter tem um que correr atrás. Tem que correr atrás de um colega aí para poder te ajudar. É. E isso é o dia a dia de todo mundo. Então, a gente tem que mudar essa visão. A gente tem que criar o nosso fundo emergencial pessoal, que é para despesas de casa, acidentes que podem acontecer. Segurança da sua casa. E tem que criar um fundo de emergência para a loja, que é para isso que o Cacá falou. Uma máquina que quebra. Sim, ferramentas, né? Ferramentas normais. Para colocar ferramentas melhores também. Exato. Aquisição de novas ferramentas. Esse tipo de coisa vai ser tirada do fundo emergencial da empresa. É, não do fundo emergencial que você tem para a sua casa. Isso. Né? Então, são coisas que a gente ensina na série da Loja do Turco. Como fazer isso? A gente ensina de uma forma que eu mesmo utilizo. Então, eu gosto de falar que eu sou skinny. Eu sou, o que eu faço, eu mostro. Né? Eu sempre falei... Como que é o nome? Skin the Game. É o cara do jogo em inglês. É a mesma coisa. Sim. O cara do jogo em inglês. O que eu sempre bato na tecla?
quando alguém chega para te falar, cara, eu vou te ensinar a ganhar 1 milhão, qual é a primeira pergunta que você tem que fazer para esse cara? Eu falo, quem que eu tenho que roubar para ganhar esse primeiro 1 milhão? Eu faria essa pergunta, viu? Bom, vamos lá. Ó, quando alguém chega para, Cacá, vou te ensinar a ganhar 1 milhão, a primeira coisa que você tem que perguntar para ele... Tem que fazer o quê? Cadê o seu 1 milhão, meu amigo? Você já tem 1 milhão para me ensinar a ganhar 1 milhão? Essa tem que ser a sua visão. Mas o cara que tem 1 milhão vai vir falar comigo? Vem, se não vem, pode ter certeza. Ah, vem, porque você está falando comigo, né, Tur? Exatamente. Por quê? É a bandeira que eu levanto. Muita gente queria que eu começasse a fazer esse tipo de serviço antes. Antes de chegar num patamar mais confortável. Eu falava, não vou criar. Mas você faz, você consegue ajudar as pessoas, né? Você ajuda todo mundo aí. Sim, mas publicamente não posso expor. Por quê? Porque eu ainda não cheguei lá. Hoje não. A coisa é diferente. Eu faço... Eu faço, Cacá, cara, vou te ensinar a ganhar 1 milhão, até 1 milhão de faturamento anual. Por quê? Porque a loja do Turco já passou dessa época. Pessoal, primeira vez que eu conheço alguém com 1 milhão, viu? Não, 1 milhão em faturamento. Vamos lá, calma. Então, a ideia é essa. Você só pode ensinar alguém a fazer algo onde você é professor daquilo, onde você realmente é a prova viva. Porque aí, Cacá, com os meus passos, a única coisa que eu vou conseguir te ajudar é chegar onde eu cheguei. E isso é inegável. Mais do que isso, não vai. Mais do que isso, a gente vai aprender juntos. É diferente. A gente pode aprender junto. Mas hoje a loja do Turco, graças a Deus, ela passa de 1 milhão em questão de faturamento. Amém. Eu não posso falar que eu vou te ensinar a ganhar 1 bilhão. Porque eu ainda não cheguei lá. Mas vai faturamento. Chegar. Exato. Mas eu posso, com toda certeza, te mostrar todos os passos que eu, Turco, sigo dentro da loja do Turco. Consequentemente, se você seguir... Cara, eu sou de carne e osso, que nem você. Eu tenho as mesmas dificuldades que você tem. Qualquer um pode chegar. Basta seguir os passos que eu segui. Correto? Se eu passei por esse caminho e você pegar o mesmo caminho, é inevitável você estar no ponto que eu cheguei. É inevitável. Então, quando eu falo... Gente... Quando alguém chegar para você e falar, vou te ensinar a ganhar 1 milhão, primeira pergunta que você tem que fazer para esse cara é, tá bom, me mostra o seu 1 milhão. Se ele te mostrar o 1 milhão dele, e aquilo for realmente fruto do trabalho suado dele, siga os passos desse cara. Porque o mínimo que ele vai te fazer é te deixar no mesmo patamar que ele está. Entende? Então, agora... O cara não pode chegar para você e falar, ó, vou te ensinar a ganhar 1 milhão, mas você tem 1 milhão? Não, tô aprendendo. Então você não vai me ensinar. Você quer aprender junto comigo, é diferente. Ou você quer tomar meu dinheiro para mim para poder me ensinar, exatamente. Né? Você vai chegar rapidinho. Exatamente. No seu 1 milhão, né? Então, quando eu criei o canal da Loja do Turco voltado para a educação financeira, por quê? Porque é exatamente o que eu faço. Eu mostro o que eu faço, o que fez a diferença no meu dia a dia. E me fez chegar acima de 1 milhão de faturamento anual na loja do Turco. Se você seguir os passos que tem lá, fazendo o que eu faço, é óbvio que você vai chegar no mesmo patamar que eu. Você não vai? Eu não vou te prometer algo além do que eu já conquistei. Por quê? É uma estrada que eu ainda não percorri. Entende? Então, se você quiser chegar, é óbvio, nada é fácil, Cacá. É muito difícil. Eu falo por experiência própria, tudo é difícil, nada vem fácil. Se vier alguma coisa para sua mão, amiguinho, fácil, vai fácil. Vem fácil e vai fácil. Mude a visão. Aquilo, alguma coisa está errada. Ilusão. Alguma coisa está errada. Então, essa é a ideia. A ideia é te trazer, literalmente, para o patamar que eu estou. Além disso, não sei, porque são caminhos novos, né? Sim. Aí vamos trilhar juntos. E isso me despertou na pandemia. Porque, poxa vida, a loja do Turco cresceu cerca de 20%, 30%, 40%, 50% no meio da pandemia. Onde tinha um monte de gente fechando. Mesmo tempo, centenas de lojas, de parceiros me ligando, falando, poxa, mano, eu tô fechando. Eu preciso de uma... Recebido, né, Cacá, esse monte de gente. Não, eu recebi alguns piques aí, tô esperando aí, pode me mandar o piques e o comprovante aí, viu? Aí, ó, show de bola, mas com certeza ajudou bastante gente e recebeu muito pedido de ajuda. Sim, com certeza.
na minha mente, Cacá, eu ficava, cara, como a minha empresa está crescendo e o povo que paga as minhas contas está fechando. Porque quem paga as contas da loja do Turco? Os técnicos. Sim. Que compram com a loja do Turco. Como é que esses caras estão fechando e eu estou crescendo? Alguma coisa está errando. Fui pesquisar sobre isso. Fiz um individual mesmo. Chamei, mano, por que, que você quebrou? Por que, que você está quebrando? Quer fechar por quê? Todos bateram. Não era por falta de serviço. Não é. Todos eram por questões financeiras. Todos, todos, todos. Porque não estava sabendo administrar. Exatamente. Não estava sabendo lidar com o dinheiro ali. E às vezes não tinha um fundo de emergência. Não tinha uma reserva para poder suprir a necessidade que a pandemia trouxe. A pandemia trouxe uma necessidade gigantesca para todos os ramos. Não foi só a manutenção de celular. Foi todos. Eu sofri com isso como distribuidor. O Kaká sofreu mais ainda como escola, porque não podia dar aula. Não podia ter ninguém lá. Pior que eu peguei Covid e fiquei 3 meses parado. Aí, ó. Ruim. Todo mundo... Pessoal, quase morri, viu? De verdade. Todo mundo sofreu. Todo mundo sofreu com isso, Kaká. Então, quem conseguiu prevalecer? Quem deu quem rebolou grandemente para se manter na área. Né? Sim. E aí eu liguei a chave e despertei. Cara, eu não posso deixar isso acontecer. Eu tenho que ajudar essas pessoas. Como eu vou ajudar? Doando? Não. Que não adianta você dar o peixe para o cara que está com fome. Você tem que ensiná-lo a pescar. Sim. Né? É o que você faz. Não adianta você... Igual a gente estava conversando antes aqui do grupo lá, né? Do grupo. O pessoal falava, ô, Kaká, como é que faz isso aqui? Não adianta você só falar. Você tem que ensiná-lo a fazer. Tem que chegar, tem que ensinar a chegar no, na situação. Por que que aconteceu aquilo? Tem que explicar. Exatamente. O que que aconteceu, por que houve aquilo, né? Porque se você só resolve o problema do aluno, você não ensinou nada para ele. Só Sim. tirou ele daquele problema atual. É. Quando ele passar pelo mesmo problema lá na frente, ele não vai saber o que fazer. Ah, meus alunos é prova viva aí. Que ele chega lá para mim, ô professor, tô com isso aqui. Senta na bancada aí que eu vou te explicar. Faz assim. Para quando tiver a mesma dificuldade, vai lá e consiga Exatamente. Resolver sozinho, né? Exatamente. Foi o que eu pensei. O que, que eu posso fazer para ajudá-los? Ensiná-los. Ensiná-los como? Simples, fazendo, mostrando o que eu faço. Se eu passar para a experiência que eu tenho no meu dia a dia, consequentemente, eles seguindo o meu passo a passo, eles vão estar no mesmo patamar que eu. Então, essa foi a ideia que eu tive de poder ajudar, né? E graças a Deus, cara, graças a Deus eu consegui tirar muita gente do sufoco. Muita gente. A gente tem relatos, a gente tem as provas sociais, né? O povo no Facebook falando, cara, você mudou minha vida, cara, você me salvou, cara, você... Muita gente. Tudo isso através da sua experiência, né? Exato. Só contando, cara, só ensinando, passando a nossa experiência. E é o que você faz lá como professor hoje. Isso. Passa a sua experiência. Ainda mais naquele grupo lá. SOS Bancada, hein? Ah, SOS Bancada. Isso. Show de bola esse grupo, hein? Agora me fala, o grupo, ele tem muita coisa, mas dá uma dor de cabeça, dá, né? Dá. Tem uns manezão lá. O povo, assim, a gente chama de manezão, mas com carinho, né? O povo, muitas vezes, ali passa a ser um local de diversão, né? Nossa, cara, eu racho o bico ali. Os meninos são fera, só faz a gente rir. Eu gosto logo de manhã cedo quando o DJ fala assim, bom dia a todos. De A a Z, para não esquecer de você. É, mais ou menos assim, Didi. É fera, cara. Então, essa é a ideia. Agora me conta um pouco mais sobre os projetos da LKM. O que, que você pensa para esse ano ainda? Para esse ano? Na verdade, a LKM está com um projeto novo aí, certo? Que não vai divulgar por causa de... Ah, não pode falar. Não pode ser falado aqui que vai mudar. Ótimo. É uma situação. Vamos colocar, galera, a LKM aí para... Prestem atenção que vão vir mudanças aí na LKM. Mudanças, entendeu? Sempre vêm para o bem. Vamos ter outros tipos de curso aí. Oh, isso aí, entendeu? São mudanças excelentes aí. Prestem não atenção. Voltado para a área de celular, infelizmente. Não, mas eu acredito assim, uma loja de manutenção de celular hoje em dia não é mais loja de manutenção, é uma loja de manutenção. Sim. A gente recebia cada coisa lá. Cara, loja do Turco, peças para smartphone. Você arruma TV? Então, é isso que você faz rádio. Ah, eu tenho aqueles rádio transmissor de caminhão, cara. Cara, lá chega cada coisa para se consertar. Mais ou menos isso. Um rádio... Rádio antigo, vem aqueles pessoal, o pessoal antigo que não está muito com a tecnologia aí na mente, né? Uhum. Chega aí, Jesus amado, gente. Isso é bom, acaba despertando a nossa ideia, né?
igual a quantidade de procura te remete à necessidade do cliente, né? Se o cara está procurando é porque há necessidade. E essa ideia de abrir outras áreas para ensino, Kaká, genial, cara. Segue o propósito. É, muito não, bom. Mas o Kaká vai mudar aí, viu, pessoal? O Kaká vai entrar para outro ramo aí. Muito mas bem. Mas vai continuar orientando todo mundo aí, viu? Exatamente. Isso é muito importante. Todos me conhecem aí. E a longo prazo, como você vê a LKM daqui 5 anos? Com seu primeiro milhão. Oh, agora. Não. Agora vai ser com seu primeiro milhão. Não, isso aí é um prazo muito longo. Eu tenho certeza, 5 anos? Sim, é um prazo longo. Para uma assistência é longo. Eu tenho certeza que você seguindo as dicas do canal, em um ano você consegue bater o faturamento. Em um ano. Glória, hein? Eu projeto os ensinamentos que a gente passa para um ano. E prova, a gente. Pessoal, vocês estão vendo aí, né? Tudo isso aqui fica gravado. Fica gravado. É prova social. É só seguir. É prova social. Daqui um ano. A LKM se céu... se seguir os passos que a gente passar. Sim. A gente vai passar os passos direitinho. Então... Seguir os passos. Tá aqui, ó. Seguir passo a passo. Não tem como. Então vamos lá. Procurar, divulga né? Aí. Qual que é? O que eu tenho que seguir? Divulga aí. Primeiro passo. Vamos falar um pouquinho sobre isso, que é muito importante. Não só para nós, né? Sim. Mas para o pessoal que está escutando. Primeiro passo, entender o que é a reserva financeira. Reserva emergencial. Existem dois tipos de reserva, galera. Existe a reserva emergencial e existe o fundo de desenvolvimento da sua empresa. São duas reservas que elas são obrigatórias a serem criadas. O que é a reserva emergencial? Muito bom, cara, o Kaká ter tocado nesse assunto. Eu toquei, né? Mas o Kaká, o interesse do cara me faz ficar feliz com isso. Porque isso mostra uma pessoa que realmente quer aprender. Uma pessoa não só eu, como todos que estão aí no momento, cara, assistindo, né? O que é o fundo emergencial, Kaká? Fundo emergencial é um fundo reservado para emergências, como o nome mesmo diz. O que separar como fundo emergencial? Eu, Turco, começo a criar o fundo com 3 meses, quando eu comecei. O que seria 3 meses? Todas as despesas que a sua empresa tem num bolão de 3 meses. Aluguel, funcionários, todos os funcionários, o seu prolabore, incluso. Coisa que eu não tenho, tá, gente? É, mas vai criar. Eu vou te ajudar depois por debaixo das câmeras. Por trás das câmeras a gente vai sentar e a gente vai criar um plano aí para criar. Ó, aluguel, para quem paga aluguel. Quem não paga aluguel, na criação do fundo emergencial, cria-se um aluguel. Baixo e básico, mas cria-se. Funcionários, quantidade de funcionários. Água, luz, todas as despesas normais que uma loja tem e o prolabore do dono. São as 4 coisas que tem que estar dentro do fundo emergencial. Faz uma conta levanta todos os custos dessa despesa e põe no papel. Vamos supor, vamos fazer um jogo rápido aqui. Bora. Na sua realidade. Lá você paga aluguel? Pago. Quanto de aluguel? 800. Marca lá, planilha, 800 aluguel. Tem funcionário? Não. Não, mas vamos supor, a sua esposa te ajuda. A minha esposa, ela trabalha fora. Trabalha fora. Então, o funcionário... Pode falar. Manda um beijão pra minha esposa. Aí. Pra minha filha Maria Clara, que tá me assistindo, esperando o pai dela chegar com chocolate. Ei, Maria Clara. Um beijo pra Cauane, minha outra filha. Um beijo pra todo mundo. Um super beijo pra minha outra filha Carla, que acabou de ter um filho, que agora eu virei neto. Virei avô? Virei neto, não. Ai, virei cara, avô. Já é um avô, cara. Top. Agora a gente pode continuar. Aí, ó. Vovô Kaká. Muito bem. Então, vamos supor. Então, você só separa o seu prolabore. Então, certo. O que você falou que não tem costume de fazer, né? Você vai passar a ter. Então, aluguel, prolabore, despesas normais. Água, luz, internet. O que mais você tem de despesas fixas lá? Almoço. Almoço, dia a dia, normal. Condução. Tudo isso você vai pôr na ponta do lápis e vai ver um montão. Você sabe, tem mais ou menos noção de quanto isso te gera de custos? Bens? Tem mais ou menos, sim. Então, chuta. Vamos colocar uns 3, 4 mil. 4 mil, vamos falar sempre um pouquinho mais alto. Vamos supor, tem 4 mil lá, você sabe que as suas despesas para manter a loja, Kaká, a loja, sim, e a escola são 4 mil reais mensais. Isso. Você vai pegar 4 vezes esse valor, 12 mil. Certo. E vai dividi-lo em 10% de
todo o capital que entrar na sua loja durante 1.200. O mês. Não, durante o mês. Você tem 12 mil. Certo. Independente da quantidade de meses que demorar para juntar os 12 mil, você tem que juntar 12 mil. Como você vai fazer? Você vai colocar... você vai separar 10% de toda a entrada da loja, bruto. Da receita. O bruto. Bruto. Dentro do bruto. Toda a receita da loja, você tira 10%. Você vai começar a montar a sua reserva emergencial. Com 10% de todo o bruto. O que é o bruto? O bruto é tudo que entrar. Antes de tirar as despesas. Tudo que entrar. Sim. Entendeu? Fez lá. Você anota o que entra. 10% do bruto, não do lucro. Não, não do lucro. Do lucro, às vezes, é muito baixo, não dá para montar. Mas sim. Do bruto. Você tem lá um controlezinho? Tem. Do que entra. Faz a soma na calculadora, entrou tanto. Vou tirar 10%. Certo. Independente do tempo. Tem gente que. O Turco, demorou um ano para conseguir montar uma reserva de emergência de 3 meses. Quando certo. Eu comecei isso há anos atrás. Certo. Demorei um ano. E olha que as minhas despesas eram muito menores do que a de hoje. Então eu demorei um ano para montar 3 meses de reserva de emergência. Por quê? Porque eu separei 10%. Independente do tempo que vai... Para levar os 3 meses do... guardadinho. Dos 4 mil, pronto. Isso. Os 3 meses guardadinho de 4 mil lá. Por que que é importante a reserva de emergência? Pandemia, acidente. Você falou que ficou 3 meses... Sim, sem trabalhar. Cara, como você se virou? Ixi. Se você tivesse a reserva, estava garantido. Funcionário, a loja podia continuar se mantendo. Sim. Isso, suas despesas pagas, entende? Isso é muito importante, entendeu? É um respiro. Porque na hora da doença, cara, além de você estar doente, você ainda tem que se programar com pagamentos que você tem que fazer. Isso aí te mata aos poucos, né? Eu sempre falo, caramba, quem está doente... Além da preocupação da doença, ainda tem a preocupação do dia a dia. Da dívida. Da dívida do dia a dia. E todo mundo tem dívida. Sim. Eu tenho, você tem. É normal. Quem aqui vive sem dívida é impossível, né? Então, mas você tem que se programar para não passar os sufocos. Inicialmente, entendeu o que é uma reserva de emergência? Sim. Entendeu como vai fazer? 10% do... de todo o bruto. Vai juntando. Até bater os 12 mil, que seria 3 meses. Ah, no seu caso levou um ano, o meu pode levar até 2 anos ou mais. Ou menos, né? Ou menos, né? Ou menos, porque quem consegue... muita gente gira uma quantidade muito grande de dinheiro, mas retém então, muito pouco. Todo mês eu tenho que tirar esses 10% até eu levar uma reserva... Até juntar uma reserva de 12 mil, que seria os 3 meses. Os 3 meses. Essa é sua reserva de emergência. Sim. Acabou. Você vai separar lá. Certo. Mas... 5% de todo o bruto, você vai tirar como fundo de desenvolvimento. Para que que é o fundo de desenvolvimento? Fundo de desenvolvimento? Para trocar as minhas ferramentas. Aquela ferramenta que queimou. Justamente, para poder dar melhoria. Um material mais novo. Sim. Montar uma apostila mais top. Com certeza. Isso aí chama fundo de desenvolvimento. Você vai montar da mesma forma. Primeiro passo, 10%, que é o fundo de emergência. Montou o fundo de emergência, começa a trabalhar o seu fundo de desenvolvimento. Que agora é o 5%. 5%. Certo. Acabou. 5%. Terminou o fundo de desenvolvimento. Que é os 3 meses também. Eu tenho um fundo de desenvolvimento de 1 ano. Sim. O Turco. Mas aí é cada um. Para cada um. Eu acho que uma escola... Ela precisa renovar com mais velocidade. Sim. O material. Até porque todo dia está em uso ali. Deteriora. Com... Então, 3 meses eu acho que é bom. Porque daí você vai ter um dinheiro legal para você fazer uma compra de material legal. O valor bruto também, 5%. Mesmo que eu tenha gastado R$1.000, eu tenho que contar aquele R$1.000 que eu gastei, eu não posso tirar ele fora. Exatamente. Ele é o valor bruto também. O valor bruto, sempre dentro dos valores brutos. Sim. Pessoal, do valor bruto, viu? Não é só do não pessoal é do lucro. Exatamente, não é do lucro. O lucro é o líquido e o bruto é o total do que entra. Né? E sim, sempre assim. Do líquido que sobra, você paga as despesas. Sim. Entende? Nessas despesas, tem que ter o seu Prolabore. Aí que vem. Como é montado o Prolabore do... A gente está fazendo aqui um aulão, entre aspas, mas é um catado rápido, tá? Na série sobre educação financeira,
cada vídeo é sobre um tópico desse que a gente está falando. Então, eu explico um pouco mais detalhado. Mas, passando um rápido aqui, como o Kaká me pôs na grelha... Na cruz aqui. Eu estou passando um rápido. Como é montado o Prolabore do dono da empresa? Eu monto o meu Prolabore dentro das minhas necessidades. Em casa. Eu não pago aluguel, mas se eu pago, vamos supor que o técnico que está me escutando paga o aluguel, ele tem que estar dentro do Prolabore dele, tem que ter o valor do aluguel, o valor das despesas de casa, água, luz, telefone, são os três básicos, né, que agora o telefone é a internet, né? Sim. Água, luz e internet. E a comida. Isso é o básico para ele poder sobreviver, passar o mês. Certo. Sem se desenvolver, sem crescer, sem nada, sem fazer dívida. É o básico. Aluguel, para quem paga aluguel, comida e as despesas normais. Entendeu? Então, esse Entendi. Tem que ser o Prolabore. A base do seu Prolabore. O que você pode acrescentar no Prolabore? Cara, eu tenho filhos, igual o Kaká tem filhos. Quantos filhos? Já é até avô. Né? Mas quantos filhos? Eu vou apanhar quando chegar em casa, você viu eu pensando? Meu Deus do céu! Quantos filhos? Desculpa, mulher. Oficiais? Três filhos. Brincadeira. Três filhos, né? Três filhos. Então, a gente tem que dar aí algum tipo de auxílio aos filhos. E outra, mulher, cara, mulher é um bicho caro. Mulher é um bicho caro. Ainda mais quando gosta de tomar uma cerveja. Eita, então. Então você tem que tirar aí um valor a mais da sua base como Prolabore. Vamos supor, se o seu Prolabore bate lá nas despesas de aluguel, comida, água, luz, internet, tá batendo aí os seus 2.000, coloca mais 50%. Para quê? Aí, olha, alemão. Para que é esse 50% dentro do Prolabore? É a sua margem, porque a gente que tem filho sempre gasta com roupa, né, para filho, um passeio de final de semana. Com certeza. A mulher que gosta de tomar uma cervejinha, você tem que levar a namorada para tomar uma. Ainda bem que a minha esposa não bebe, viu, gente? Mas é pouco, tá? a gente tem que levar a namorada para tomar alguma coisa, né, no final de semana. Então, para você viver bem, essa é a base do cálculo dentro do seu das suas despesas mês, acrescenta 50% daquele valor. Aí isso vira o seu Prolabore. Certo. Isso vai ser o seu pagamento. Para você. Quanto você tem de Prolabore, de pagamento? Ah, eu tenho tanto. Quem paga? A empresa. A minha empresa paga o meu pagamento. Isso é muito bom, muito satisfatório lá na frente. Né? Sim, com certeza. E dessa forma, tirando os 10% para fundo emergencial, porque os 10% uma hora para. Seu fundo emergencial, ele vai acabar. Você já acumulou os três Exatamente. meses. Então, esses 10% vai ser realocado para outras necessidades. Caso você não use ele naquela época determinada, você vai usar para outra coisa. Exatamente. Está guardadinho outro fundo. Lá. Isso. Quando terminou de guardar os 12 mil, os três meses dentro dos quatro, o que você pode fazer? Você já está acostumado e outro, educado a separar 10%. Essa educação dos três meses faz com que o seu cérebro passe a conscientizar de que você vai viver muito bem sem aqueles 10%. O que você vai fazer? Vai jogá-lo dentro do fundo de desenvolvimento. E aí já é o terceiro passo. Terceiro passo. Para quê? Para você poder ampliar a sua loja. Esse é o fundo de crescimento, de desenvolvimento da loja. É montar uma bancada mais aconchegante, contratar um funcionário a mais... Para te Sim. dar uma ajuda ali. Uma respirada, Exatamente. Né? Exatamente. Abrir parcerias para o que você, entre aspas, fez aí um spoiler para a gente. Vamos investir num curso de TV aqui, trazer um parceiro, abrir um... Entende? Para isso serve o fundo de desenvolvimento. Então, você entendendo esse tipo de coisa, dá para você ter noção de que você melhora financeiramente falando. Né? Então, a educação... financeira. Quem quiser realmente aprender, segue lá os passos do nosso canal. A gente tem aí vai jogar vídeos no canal, literalmente exclusivo para a educação financeira. Visando isso, você acha que tem condições de alcançar, chegar ao faturamento de 1 milhão em um ano? De verdade? De verdade. Eu vou tentar, hein? Tem que tentar. Eu vou tentar. E eu vou conseguir, hein? Exatamente. Não adianta só tentar, tem que bater o pé e conseguir. Eu te garanto que você consegue. Consegue, porque você tendo materiais
de qualidade, o seu cliente, no geral, seja ele aluno ou cliente final, ele fica mais satisfeito. Sim. A qualidade técnica do seu serviço sobe drasticamente. Pessoal, me manda bastante aluno lá, hein? Consequentemente, Cell, hein? A sua fama vai aumentar, a procura de profissionais por você vai aumentar. Isso aí é um ciclo vicioso de crescimento. Aposta nisso aí que com certeza você vai chegar lá. Vai se dar bem. Show de bola. Agora eu queria que você falasse um pouquinho mais de você. Como você olha para os técnicos da nova geração, né? Esse povo que está vindo aí, porque você recebe esse povo diariamente, né? Boa pergunta, né? Como que eu olho? Exatamente. Eu olho com uma visão assim, eu vejo que eles têm muita dificuldade no dia a dia aí, entendeu? Muitas tarefas, né? Muitas tarefas, né? Muitas dificuldades aí. Cara, gente, se vocês puderem, vou voltar ao assunto, se qualifique de verdade, viu? Se qualifica. Não só em com o nosso amigo acabou de falar, mas em conhecimento também. A única coisa que não vou arrancar de vocês é o conhecimento, tá? Exatamente. Os caras podem arrancar tudo. Pode arrancar tudo, de verdade. Dinheiro acaba, a amizade se desfaz, mas o conhecimento é a única coisa que fica com você, amigão. Ó, eu agora mesmo cheguei aqui de manhã com o nosso amigo aqui, Turco, e ele viu, eu tava ensinando um dos alunos aí consertar um aparelho. Exatamente. O Cacá, em todo tempo que ele estava sentado aqui, a gente conversando e ele mandando mensagem para os alunos. Nem larga o celular para bater papo. É difícil. Quem? Osiris, eu estou sem chat. Misa, me ajuda aqui. Espera aí, pessoal, que ele vai colocar no ar aqui o chat aqui para a gente ver aqui, para responder. Então você falou sobre qualificação. Isso. Você vê a necessidade de qualificação. A gente está direto aí nos grupos, aí a gente vê a necessidade do profissional, né, hoje em dia, né? Entendeu? Em pedir ajuda aí, que nem eles mesmos procuram aí, falam assim, ah, não, mas a pessoa dá atenção para um, não dá atenção para outro, ajuda um, não ajuda o outro, entendeu? Mas a gente aí que está aí no dia a dia, um está tentando ajudar o outro aí. Ó, o João Roberto está aqui, ó. Cacá, qual é a maneira mais fácil de aprender sobre reparos de placa? Pergunta do João Roberto Soares. Então, a maneira mais fácil de aprender a respeito do reparo de placa, né? Primeiramente, não se preocupar em aprender, porque vem automaticamente. É tipo assim, se você começa a estudar aos poucos, vamos lá, você começa a estudar aos poucos. O que é um capacitor? O que é um resistor? O que é um diodo? A função de cada componente. Você já começa a pegar essa maneira mais fácil. Você pegando a função de cada componente e seu funcionamento, certo? E, cara, às vezes a pessoa acha que é muito difícil fazer um reparo de placa, mas um reparo de placa é tão simples assim para muitas pessoas, né? E não tem dificuldade, cara. Não tem dificuldade. É a base eletrônica. Né? É a base da eletrônica. Certo? É que nem o nosso amigo Turco disse aqui agora. É a base da eletrônica. Mas você tem que ter só um pouco de conhecimento com o multímetro, certo? E conhecer o uso da fonte. O uso da fonte. Eu sempre bato nisso. É o essencial na sua bancada, tá, gente? O uso da fonte é o essencial. Saber utilizar a fonte de bancada é fundamental. O uso da fonte, Turco, eu costumo dizer que é o carro-chefe da sua da bancada, com técnica, toda certeza. Né? Com toda que certeza. É por onde começa todo o orçamento. Na realidade, a fonte, gente, eu vou até brincar aqui, é uma brincadeira, mas é real, é uma brincadeira real. Lembra quando o nosso amigo muçulmano lá falou, existe um aparelhinho que se coloca... Lá que cara, tudo. Incrivelmente, ele tava falando da fonte de bancada. Mas pior, gente. Pior que existe mesmo. É a fonte, de bancada. Quando a fonte de bancada te fala as coisas. Ah, mas é isso que eu costumo falar no meu curso. A fonte de bancada, ela conversa com você. Em todo tempo. Você só tem que entender o que ela tá te dizendo. Gente... Quando vocês colocam um celular para vocês testar numa fonte de bancada, só de você colocar na fonte de bancada, ela já vai dizer para você, estou com consumo, estou com curto. E pela quantidade de consumo, tanto amperagem quanto voltagem, você já tem noção de onde ele está, de onde o curto está. Então, quando todo mundo, né, criou uns memes lá dele falando, ah, é que tem um aparelhinho que você
logo no celular, ele vai te falar onde... Cara, se você for parar para analisar, esse aparelhinho é a fonte de bancada. Fonte, com certeza. Com toda certeza. Gente, muitas das vezes você coloca um celular para poder testar na fonte, só de você apertar o botão power, de você dar um start no botão ali, automaticamente ele já vai te falar se o aparelho está com defeito ou não. Exatamente. Eu ensino isso muito para os meus alunos. Gente, vocês querem aprender? Foca na fonte. A fonte é a coisa mais importante. É. Hoje você consegue localizar, você consegue identificar um defeito aí sem abrir o aparelho. Bastou você colocar no conector, testar pela fonte, já vai falar assim para você, cara, não abra o aparelho porque o defeito é placa. Exato. Só pelo próprio conector de carga já vai falar para você, gente. Entendeu? A fonte é fundamental. Desde hoje que mesmo. Você saiba usar, certo? Hoje mesmo eu estava falando com um cliente, muito amigo meu, e é um cliente. E ele estava reclamando das baterias. Cara, a bateria não está segurando carga e tal. Três aparelhos. Você testou na fonte? Não. O que é isso? Ele vai falar. É. Não, você fez o teste. Não, e ele é um profissional bom. Só que às vezes o dia a dia acaba. Mas você sabe que os profissionais bons, ele esquece do quê? Do checklist, básico. O profissional sempre vai esquecer. Ele sabe, sempre vai. O cara que é acostumado a fazer reparo de placa, ele já vai direto querer. Além do defeito básico. É. Ele não sabe que se ali pode estar com defeito com a câmera conectada. Exatamente. Não, com flex conectado. Então, o cara que está acostumado a mexer com placa, o que ele vai fazer? Ele já vai direto para a placa. Exato. Ele não vai tirar os periféricos, que seria desencaixar os periféricos. Exatamente. Tirar a placa testar da a placa nua, como a gente sempre fala, né? Tem que fazer o teste da placa nua. Sim. Né? Muito simples. Então, eu perguntei, mano, mas você fez os testes? Não fiz, porque o cliente estava corrido, eu só peguei outra bateria, coloquei e mandei. E essa daqui isso tem não existe. Cara, o cliente vai voltar reclamando. Como é que a gente vai saber se o problema é na bateria? Não, o cliente vai voltar reclamando. Sabe o que ele vai falar para você? A bateria que você me vendeu não presta. Exatamente, era o que ele estava reclamando. Pô, mas todas as baterias que eu compro aí estão com defeito. Cara, calma aí. Bem complicado isso aí. Se tratando de bateria, você fez a medição da fonte? Não, mas, poxa, mano, você acha que eu sou... Não, é o checklist básico. Fez? Aí você apertando ele um pouquinho, ele vai falar, não, mano, não fiz, cara. Na correria eu acabei não testando. E se a placa tá em alto consumo? A bateria não vai aguentar? Então, mas é isso mesmo. Eu costumo, né? É porque eu já peguei muitos, nesse pouco tempo que eu tô aí na bancada. Aí, pouco já peguei... tempo, imagina eu. Imagina. Pouco eu tempo. Já tô... Imagina quem começou. Tô tentando. É. Enquanto, pode falar, Cacá, enquanto você vai explicando, eu vou tentando olhar aqui as mensagens. Então vai lendo aí. Ô pessoal, que nem aí, às vezes o aparelho chega a dar consumo, descarregar uma bateria, não é nem por nada, às vezes é até pelo próprio chip que está em curto, o chip mesmo, o cartão de memória, gente, que eu peguei de cartão de memória aí que consome a carga da bateria, não é brincadeira. Verdade. Não foi um, dois, não, foi centenas aí, entendeu? E outra coisa, às vezes você tem um consumo de carga aqui, é só na hora de você estar ligando também, que o próprio chip está fazendo esse consumo da bateria. Exatamente. São defeitos assim que é difícil de localizar, entendeu? Por quê? Porque são simples. Porque são simples, a pessoa não vai... No mais simples, a gente acaba deixando passar. Ó, o Daniel aqui... Falou. Manda, Daniel. Até quem não é aluno... Ele ajuda, é verdade. Até quem não é aluno, o Cacá ajuda. Cara, essa questão aí é real, viu? Yeah, todo dia, né? Isso aí é acontece todo dia comigo. Ajudando alguém. Pra você ter noção, tem gente que nunca comprou comigo, mas me pede toda semana uma ajuda em alguma coisa. Cara, o que que tá acontecendo? Cara, é bem complicado. Mas a gente acaba ajudando. Ó, sim. O Osiris Pompeu me disse, existe uma forma de identificar iPhone, Intel e Qualcomm sem abrir o aparelho? Agora eu acho você que sim. Pegou, hoje, né? Atualmente, sim. Tem? Sabe aquelas fontezinhas digitais que... onde você pluga o cabo USB? Sim. Aquela lá é uma boa opção. Né? Ele está falando em questão do processador. Exatamente. Ah, tá. O Osiris, não sei se é isso, se essa é a pergunta, né? A identificação sobre amperagem hoje é possível. Existe uma fontezinha que na realidade é um carregador, só que é um carregador que mostra a amperagem de várias entradas USB. Ah, não, mas ali não. O que você está falando é outra coisa. USB charge. Isso. Não tem nada a ver com o que ele está perguntando. Então. Ah, então você me perdoa. Mas, tem alguma outra forma de identificar, Cacá? Espera aí, eu vou pedir para que nossos amigos que estão aí assistindo nós, aí pode estar respondendo essa pergunta para ele, quem mexe com iPhone, né? Exatamente. Porque eu não sou focado em mexer com iPhone, tá, pessoal? Outra pergunta aqui do João. Qual é o reparo mais complexo?
Apple ou Android? Com certeza Android, viu? Meu Android Deus, você acha mais complexo? Rapaz, Apple, vou te falar, o cara estudando bem, que é só uma, Apple, é só uma bandeira, né? Exatamente. Apple é só uma bandeira. Agora, Android, são quantas bandeiras aí para você aprender, para você treinar? A questão, eu acho que eu responderia de forma diferente. É a mesma coisa. A dificuldade é a mesma, porque é base eletrônica. Né? Ah, não é não. Não é, porque é tipo assim, quem está nesse ramo aí, a pessoa que está no ramo aí, eles vão dar preferência sempre para consertar o quê? A Apple. Entendeu? Por causa de valores. Não só de valores, porque a Apple é uma linha de segmentos, que se der um defeito, determinada amperagem, se eu já catar... Tá tudo separado, se eu né? catar ali e consertar aquele aparelho, quando eu for para o outro... for basicamente o mesmo defeito daquela amperagem de consumo, praticamente vai ser naquela linha. Exato. Entendeu? É tudo separadinho, né? A Apple, geralmente, a placa ela já é separada por setores. Se eu catar aqui e falar assim, ó, eu não mexo com iPhone, mas se eu perguntar aqui, ó, aqui ao vivo aqui, ah, tem um iPhone 6S Plus, trava em 3 mAh, tem um monte que vai saber o que é. Exatamente. Automaticamente. Eu sei, né? Uhum. Porque teve um cara aí que me ensinou, aquele cara lá chamado Nilmar, que uma vez eu tava na loja do nosso amigo Gil, né? Mestre Nilmar, cara. Um mestre abraço. Nilmar, né? Mestre mesmo. Nilmar. Tava na loja do Gil, o Gil perguntou, ligou pra ele, conversou, ele foi lá e falou, ó, isso aí é defeito de Maison. Simples, né? Simples. Com a experiência. Aí o Kaká ficou viajando, porque o Kaká nem sabia o que era Maison, porque o Kaká não mexe com iPhone. Exato. Mas é mas normal. Eu consigo ensinar a pessoa a encontrar o defeito. Isso é importante. Não importa se seja no Android ou se seja na linha da Apple, né? Uhum. Agora, então, você acha que a Apple é um pouco mais complexa? Sim, a Apple... Não, o Android é mais complexo. O Android é mais completo. Acho que é muita coisa para você... Puxar, né, de uma vez. Você é doido. Bom, a Apple é um... Pra, né, desmerecendo, né, o pessoal que mexe com a Apple, mas eu vou falar, viu, os técnicos de Apple tá numa mão com açúcar aí, viu? Eu acho que existe o foco, né? Tem gente que se especializa só em Apple e outros se especializam no Android geral, né, no geral. Aí é vai multimarcas, muito, né? Exato, multimarcas. Vai muito da sua especialidade. Não. Da sua especialização, se você focar... É assim, ó, deixa eu te falar. A pessoa que se especializa em Apple aí é um pessoal que está estudando muito, correndo atrás de conhecimento e investindo muito em ferramenta. Não é só se especializar, tem que investir em ferramenta também, tá, gente? As ferramentas são importantes. E na linha do Android, né, dá para você investir um pouquinho menos, né, bem menos. Agora, para você estar mexendo com iPhone, você tem que estar... Tem que investir, o investimento é maior. Bem maior, viu? Tem isso bancada é aí que chega a 50, 100 mil reais. Fácil, aí. Fácil, tá, pessoal? Exatamente. Agora, para Android, não. Android é o Fusca, 4, né? 5 mil reais, você consegue resolver montar seu assistência, é verdade. Seu montar problema, uma bancada aí. Tranquila. O Yuri está perguntando. Yuri. Mestre Kaká, qual foi a maior dificuldade de você aprender a fazer reparo nas placas e como você se sente sendo referência para os técnicos novos que estão entrando no ramo hoje em dia? A minha maior dificuldade na época que eu aprendi a fazer reparo em placa foi decorar cores. Aí você vai falar, decorar cores. Extremamente por que importante. Cores? Ó, gente, isso aqui. Ó, o Kaká vai falar uma coisa que poucos levam em consideração, mas isso é extremamente importante. Vai lá, Kaká. Então, explica por que a necessidade cores, das cores. Não, porque antigamente a gente tinha muito alguns tipos de defeito que tinha a ver com resistores. E os resistores eram todos coloridos e tinha vários valores. Então, minha dificuldade, gente, foi decorar as cores dos resistores. Hoje não. Hoje você tem um multímetro digital e um SMD. Que fala para você. Acabou. Você colocou lá, ele já vai te dizer o valor, desde que você saiba... O porquê que ele tá ali, né? Desde que você saiba medir o componente, né? Então ele já vai falar, o maior dificuldade foi decorar cores, porque o restante foi super fácil, viu? De verdade. É verdade, é bem interessante. As pessoas mas não decorar têm... cores, peraí, decorar cores foi em 1900 e... Por isso que eu falei, qualquer coisa. Presta atenção na explicação dele. Antigamente os resistores eram diferentes. A peça é muito maior, né? Sim. Não era... O
hoje a gente está falando de nanoeletrônica, né? Quando se hoje, pega um telefone, chega nanoeletrônica. Antigamente era microeletrônica, né? Era mini eletrônica, mini. O resistor pega você pega resistores de versões diferentes, ele é do tamanho de uma formiga. Você é doido, né? Hoje tá demais. Hoje as coisas são impossíveis. Por isso que eu dou valor, trabalhar. Eu dou valor, cara, para aqueles que investem em ferramenta, porque para você localizar um defeito, se você não tiver um microscópio bom, às vezes você não vai fazer o serviço. E apenas com o microscópio você consegue resolver um defeito, de verdade. É. Ó, outra pergunta aqui. O João Roberto comentou, essa aula de educação financeira, se qualquer loja faz em 4 meses, o cara muda de vida. Sim, qualquer loja. Cara, isso aí e não serve só para o nosso ramo. Educação financeira serve para qualquer ramo. Basta puxar o material e trocar. Cacá, é normal o Onimacro não aceitar mais carregador original? A Isabel está te perguntando. Ai. Olha aí a pergunta. Vamos lá. Será que a Isabel é técnica? Isabel Cristina dos Santos. Você é técnica, Isabel? Agora o Turco ficou na dúvida. Eu acho que você é uma cliente final. Bem provável. Né? Então, responde aí, vamos responder. Então, é assim, normalmente quando um equipamento não está com a sua funcionabilidade correta, entendeu? Vai acontecer essas coisas. Mas não é. Não era para ser normal. Exatamente. Não era para ser normal, porque é tipo assim, os componentes são fabricados para durar um determinado tempo. E esse tempo se passa, começa a dar defeito nos aparelhos. Aqueles aparelhos que dão defeito antes do normal, são chamados de componentes que estão saturados, que é componentes que estão indo ali e o cara projetou e no meio desse projeto, na verdade, né, houve um erro de cálculos. Aí do tempo do uso, ou o aparelho ficou com defeito devido a uma água, né? Oxidação. Devido à oxidação. Pessoal, desculpa aí que eu tô. Agora comecei a ficar nervoso, hein? Não, fica nervoso, não. Eu não tô nervoso por causa disso, não. As perguntas vão ser piores. Tô brincando. Não, pode mandar a pergunta aí, gente. Pode mandar. Ó, então. O João Roberto. Deixa eu terminar aqui. Ah, perdão, pode. Ó, então, assim, o componente, ele entra num estado que ele já não está aguentando, aí ele começa a ficar ruim e automaticamente vai afetando determinados pontos que o componente está trabalhando. Tudo que está na sua linha vai atrapalhar, vai acontecer coisas diferentes. Eu não sei se ela é técnica para poder explicar tecnicamente, né? É, mas eu acho que essa explicação serve também para o leigo. Uma pessoa que é cliente final vai conseguir entender. O componente, ele começa a... Ele puxa uma linha, exatamente. Ele está dentro de uma linha de raciocínio, vamos dizer assim, uma linha de comando. Se ele der um defeito, esse defeito vai surtir defeito em outros locais também. Sim, dependendo. Porque está tudo interligado. Na verdade, ele vai trabalhar na sua linha, né? Tudo exatamente. Que tá na sua linha, que tudo que estiver interligado com ele vai acabar... Vai exatamente. Ó, o João mais uma vez... Cacá, hoje devo montar uma assistência aí depois de estudar ou estudar primeiro? Para depois montar uma assistência. Vamos lá. Aí é uma boa pergunta. Conheço muita gente que primeiro montou, certo? E depois foi se qualificar. Muito bem. O pessoal, o que eles faziam? Eles catavam e terceirizavam o serviço. Terceirizavam o serviço. Só que aí viu que o seu ganho estava passando para outros. Não que outros não devam ganhar, certo? Mas por quê? Eu não começar a tirar 100% do meu lucro, para que eu vou terceirizar? Então, você só terceiriza quando você não tem conhecimento. Então, para responder o que você perguntou, tanto depende, faz. Depende. Depende da sua necessidade. É. Né? A minha necessidade é eu preciso primeiro montar, certo? Para mim poder saber o que vai acontecer, né? Na verdade, seria essa. Exatamente. Para mim poder saber o que vai acontecer. Então, o primeiro, se você montar ou fazer um curso técnico antes, vai dar na mesma. Mas eu prefiro que você faça um curso técnico comigo, tá, pessoal? É, se qualifique. A sinceridade. Mas respondendo também a pergunta, olha eu entrando nas respostas do Cacá. Pode responder. Seguinte, a minha visão é o seguinte, depende. Depende do seu objetivo. Você está abrindo como um investimento, você está entrando como empreendedor, investindo em algo futuro, ou seja, você olhar de empresário,
você está abrindo como um técnico, né? Se você está abrindo como um técnico, você vai ter que primeiro passar pelo Cacá, vai lá, faz sua matrícula, estuda, faz o seu curso. Quando você se sentir preparado, monte a sua assistência. Agora, só cortando um minutinho. Ó, pessoal, é o que ele acabou de falar. Quando você se sentir preparado, tá? Exatamente. E na escola LKM Cell, você só sai de lá preparado. Isso, é muito importante. Agora, se você olha com o olhar de empreendedor, de empresário, você pode abrir assistência, terceirizar o serviço, né? E depois se qualificar. Porque é uma diferença muito grande aí, né? Se você olha como empresário, às vezes o cara, como empreendedor, ele abre uma assistência, mas ele também tem outros negócios, né? Eu tenho um amigo aí, da Last Tech, o João, ele começou como técnico, hoje, graças a Deus, ele fez bem o seu prolabório, fez a educação financeira certinha. A educação financeira certinha, que ele estava me dando uma aula também outro dia. Muito bem, loja, muito bem. Entendeu? Hoje ele tem as três lojas dele, tem os funcionários dele. Exato. Hoje ele não coloca mais a mão. Exatamente. Hoje ele só... Empreende, exatamente. Só vai empreendendo. Exato. Empreendedorismo, né? Empreendedorismo. Então, essa é uma visão bem diferente de um ponto de vista para o outro. Se você está abrindo para investir como empreendedor, quer ser empresário no ramo do empreendedorismo, a parte de telefonia celular é um excelente ramo para se empreender. Dá dinheiro demais, não dá, Cacá? Se você souber administrar vendas de acessórios... Sim, venda dá de coisa... dinheiro. Não estão falando somente de manutenção. Uma loja de eletrônicos no geral. Eu não sei nem como o pessoal não pergunta aí. O que, que dá mais dinheiro? Eletrônico, vender acessórios ou fazer manutenção? As duas coisas dá dinheiro se você souber fazer com primacia. Né? Não estamos aqui pregando, né, alguns furtados da vida. Não estamos. Não. Você não vai ficar rico com um curso de um determinado professor. Né? Não vai ficar rico. Isso é ilusão, tá, pessoal? Eu sempre prego aqui na bancada. Você vai ficar rico mexendo com o celular. Isso eu não tenho dúvida. Você vai ficar rico, sim. Mas não é porque você fez um curso específico de tal professor. E sim porque você trabalhou, porque você suou bastante naquilo, porque você investiu em você mesmo. É porque você, por N motivos... Aquele ramo vai te deixar rico. E outra, não é da noite para o dia. Isso aí são degraus que você vai subindo, igual o Cacá deu o exemplo do pessoal da Leste, né? Leste Tech. São degraus que você vai subindo com a sua experiência de vida, com o dia a dia. Sim. Você vai sabendo onde investir, sabendo em qual área investir. Então, isso vai te deixar rico se você realmente trabalhar, se você se dedicar realmente aquilo que você está fazendo. Isso é em qualquer ramo, não é só na telefonia celular, né? Você consegue melhorar de vida em tudo que você olhar com amor, olhar com vontade de crescimento, você se doar aquilo, né? Com certeza. Você consegue ficar rico, não fazendo um curso de furtado específico, né? Não. E ser rico, aí, ó, boa, a produção aqui está falando. E ser rico é muito relevante, é muito complexo, né? O que é ser rico para mim? Pode ser, a resposta pode ser uma para mim e pode ser outra diferente para o Cacá. Né? Sim. A riqueza, ela vai além de valores financeiros. A riqueza agloba valores que nenhum dinheiro paga. Saúde, bem-estar, família. Isso aí agloba um conjunto de coisas que dá o nome de riqueza. Muita gente confunde, né? Eu sou rico porque eu tenho milhões. Tem gente que tem milhões e é pobre. Com certeza. Pobre é o extremo, né? É uma pessoa que não bate na sociedade, tipo, não dá para você ficar perto da pessoa. Gente, é bem complicado. Mas isso aí é filosofia. É outra coisa, né? É outras visões. Bom, vamos seguir aqui nas perguntas. Nas perguntas. Pessoal, não estou olhando pergunta nenhuma. Tá? Sou eu que estou vendo ele aqui. Que está lendo aí, tá? Se ele estiver pulando aí a pergunta de alguém, vocês podem reclamar aí, viu? Carlos, olha o Carlos. Carlos, professor Cacá, ouvi falar muito bem de você. Cheguei agora, mas vou ver o início depois. Carlão. O Carlão é um dos nossos parceiros. Roberto, qual dos rapazes é mais? Já falou.
Pessoal, se alguém fez alguma pergunta que eu não consegui finalizar, isso, aí vocês falam aí, tá? Batem aí, porque o chat aqui, ele não para, ele vai subindo e a gente vai tentando chegar lá no... Ô, sogra, te amo, eu sei que você tá online aí, viu, sogra? Aí, ó, tá vendo? Aí, Cacá teve a sorte de ter uma sogra boa também? Tive. O nome dela é Cascavel. Ô, desculpa, pessoal. É o nome lá da cidade lá do Paraná. Ah, então... Ó. Eu amo minha sogra, gente. Tô brincando. É, muita gente, né, faz as piadas com sogra e coisas assim. Não, eu queria que a minha sogra fosse uma estrela. Aí sim. É, sério. Sério? Me explica mais. A estrela mais próxima tem bilhões e bilhões de anos de distância. Tá, mas mesmo assim eu te amo, hein, sogra? Eita. Não, mas... Ela tá me xingando lá. Cacá deu aula na Leste Tech. Pra mim é 8 anos. Ah, esse aí é o... Ô, João. É outro? O João é o Jota da Leste Tech. Que deu aula muito pra ele há 8 anos atrás. Hoje, graças a Deus, ele já chegou no primeiro milhão dele. Aí, ou tá mais, vendo? Viu? Isso é importante, tá vendo? Você viu como que é? Pode falar. Fala a pergunta. Quem fez a pergunta? Roberto Soares de Andrade. A pergunta dele, qual é o melhor aparelho para manutenção? Exatamente. E o que mais dá, e o que dá mais dinheiro? Reparo ou troca? O que dá mais dinheiro é reparo, gente. Reparo, né? Que você vai gastar bem menos. Você gastou aquela vez que você teve que construir... Estruturar a bancada. É, construir sua vida, que é a bancada que você vai trabalhar. Depois disso, filho, vamos ganhar 200, 300 reais arrancando um capacitor fácil. Resolvendo problema de placa, né? Problema de placa. Você gastou quanto? Nada. É, a mão de obra, ela é mais rentosa, né? Agora, que você ter que trocar. Vamos lá, vou colocar uma câmera aí de... iPhone 7 Plus. Você vai comprar uma câmera de iPhone 7 Plus aí, o investimento, você vai gastar no mínimo aí R$100, R$120, R$180, que nem eu já vi o pessoal vendendo nos grupos, né? Uhum. Então, você está investindo para poder ganhar. Exatamente. E o conhecimento, você só investiu para tê-lo. Exatamente. Depois disso, é só lucro, viu? Então, reparo de placa... Dá muito mais dinheiro. Dá muito dinheiro. É muito... Não, mas eu digo que é muito mais rentável. Ele quer saber... Agora, é lógico que é na linha da Apple, né? É, linha Apple. Linha Apple que você vai ganhar muito mais dinheiro. Porque se eu cobrar R$100 para consertar um J2, pessoa não vai pagar. Se eu cobrar R$500 para consertar um iPhone 8, a pessoa paga. Com certeza. E às vezes o defeito é o mesmo, é um capacitor, tá? Exatamente. Só um exemplo, né? Só para tirar um capacitor ali que estava em curto, entendeu? Estou com um celular com baixo consumo. Olha, as perguntas técnicas. Vamos lá. Eu gosto, hein? Paulo Scrum. É, o Paulo também é nosso cliente, ó. Um parceiro aqui da loja do Turco. Ó, como indica para começar com placas? Você indicaria, teria alguma indicação para se começar a reparar placas, Cacá? Rapaz, isso aí é um problema. Isso aí é crônico, tá, pessoal? Problema isso novo, gente. Tela aí. Isso aí, ó. Pra quem já tem problema de versão. Versão de tela, tá? Mas isso aí também dá pra se resolver você fazendo um jumper, tá Exatamente. Bom? Exatamente. Ó, um cliente me ligou a semana passada. Isso. Relatando. E eu nunca tinha visto. É, ó, Osiris Pompeu. É, um parceiro nosso também. E aí, Osiris, beleza? Mestre. Ó, seguinte, um cliente me ligou relatando, eu até então nunca tinha tido nenhum tipo de problema com os E20s, até porque é um aparelho novo e tal. Sim. Comprei um lote de telas para vender e não tinha tido problema até agora. Certo. O cliente me ligou e falou, Turco, eu até duvidei na hora. Falou, Turco, até duvidei porque comprei 1.000 telas, quase todas vendidas, nenhuma, nem ninguém reclamou. Certo. Né? O cliente me ligou e falou, Turco, seguinte, comprei uma E20 aí, quando eu instalei, o áudio parou de funcionar. Caramba. Um lote inteiro, sem nenhum tipo de problema. Vou
te mandar outro. Não tem não tem linha racional. Não tem a ver uma coisa com a outra. Tela com, até porque um áudio é placa sub. Exatamente. Inicialmente falei, cara, pode não ser tela. Já você testou todos os aparelhos, fiz todos os testes. Mas, cara, quando você trabalha com um profissional que quer resolver o problema, é diferente. Diferente. Eu queria até mandar um abraço para ele, mas eu não. É, Lília, Vladimir. Ele ajuda, na Valdeci. Verdade, né? Não, Vladimir Santana. Valdemir Santana, um abraço para você. Foi ele. Me ligou, falou, Turco, cara, também fiquei com a pulga atrás da orelha. Ele começou a fazer todos os testes, sim, possíveis. Descobriu. Pesquisando que realmente é questão de versão. Sim, versão. Algumas versões de tela do E20, Osiris, realmente param de funcionar. Isso se deve à linha de comunicação da subplaca. Para a subplaca, da tela para a subplaca, que vai poder fazer. Exatamente. Então, qual foi a solução? Já existem vídeos na internet que você, removendo uma linha de comando, automaticamente volta. Então, mas a questão é essa, removendo. Aí a pessoa fala assim, mas se eu remover uma linha lá do flex, eu vou cortar o flex, eu vou perder a garantia. Vocês não precisam cortar o flex ou a linha. Exatamente. Vocês vão lá, só isola aquela linha. Coloca alguma coisa, um papelzinho, um plastiquinho, para poder isolar a própria linha. Exatamente. Ou então usa o que a gente usa, as máscaras, sim, normais. Máscara de UV. Sim. Usa a máscara UV para isolar. É só para eles terem mais ou menos, porque aí o pessoal fala, não, porque eu já vi comentários aí, não, mas se eu cortar a linha lá, eu vou perder a garantia. Perde porque você está danificando. Você danificou a tela. Por ser uma versão, por ser um problema de versão, aquela tela, ela pode funcionar em outro aparelho que seja de versão, sem a necessidade de remoção da linha. Justamente. Então você, removendo a linha, perde, mas você pode isolá-la. Pode isolar de boa, pô. Vai isolar a linha de boa. Basta você dar uma pesquisadinha na internet, vai te mostrar o lado correto que você tem que cortar a linha. Mas não é cortar a linha, você vai lá e isola a linha. Exatamente. Você não estragou a peça e não estragou nada. E vai funcionar do mesmo jeito e vai sanar esse defeito aí do alto-falante. Osiris, respondido a pergunta, eu queria mandar um abraço lá pro próprio cliente que resolveu o problema. Sim. Ele descobriu a solução, sim, me ensinou. Um cliente me ensinou a solução, sim, que seria essa, para todos que, para mim poder repassar. Ele falou, cara, eu vou fazer os vídeos aqui, vou te mandar para você ter. Se você ter puder material, mandar depois esses vídeos aí para eles. Exatamente. Foi genial. Isso, cara, quando você tem um cliente consciente, né, um cara que realmente está preocupado, porque outro vai falar, a tela não presta. Vai falar, a tela não presta, o cara me mandou uma tela que está funcionando, que vai funcionar para outra versão. É bem complicado isso aí. Então, às vezes acaba-se aí acionando uma garantia, sendo que a peça está perfeita e sabe. O problema está na versão. Sanado, né? Exatamente. Poderia ser sanado e sem nenhum tipo de custo. Porque até mesmo quando a pessoa vai comprar, ela não fala a versão. Exatamente. Ninguém, até o povo tem esse mau costume, a nossa parte técnica. Sim. Pede a tela. Ah, eu quero a tela do, vamos falar, a parte do E6S. São versões. Existem versões. Né? Tem E6SI, que é a versão internacional, e tem a versão E6S normal. A normal vai funcionar no internacional? Não. Mas e a internacional? Funciona no normal? Sim. Sim, é a mesma coisa. Às vezes, sim. Você sabe o que acontece? Isso acontecia muito com o Touch do G530, G531. Exatamente. Se você comprasse o G530 para colocar no G531, não funcionava. Não. Agora, o contrário, funcionava perfeitamente. Para qualquer modelo. Ou exatamente. K10. K10, boa. Com CI. Com CI ou sem CI. K10 TV. Mano, isso aí foi uma dor de cabeça, porque o povo não sabia qual era o problema. Sim. Ninguém sabia qual era o problema. Ah, mas o meu telefone tem TV. Tá bom, mas aí começou, né? Com CI ou sem CI? Com CI ou sem CI. Com flex, sem flex. Muita. Questão de versão. É bem complicado. Situação de versão. Paulo. Vamos ler a pergunta do Paulo. Onde fica a escola do professor? Dá o endereço lá, Cacá. Ah, olha, o mais interessante é o endereço da escola, né? Exatamente. Paulão, o Cacá agora vai passar o endereço. Pode falar, Cacá.
A minha escola é localizada próximo à estação José Bonifácio, estação de trem. Aí, ó, fácil acesso, hein? Fácil acesso. 5 minutos andando para um cara tipo o Turquinho, assim. Um cara que nem o gordinho, que nem eu, vai levar uns 12 minutos, porque é uma ladeirinha boa. Ah, eu também, hein? Então, vou apanhar. Vou passar o endereço aí, pessoal. Gente, ó, tá aqui no chat também o Davi. O Davi é administrador do Grupo Bancadas BR. E ele vai estar aqui no sábado que vem, na nossa bancada, né? Trocando ideia com a gente. Davi Batista, um abraço, meu querido. Te espero aqui no sábado que vem. Gente, vocês que estão online, ó, o Davi que vai estar aqui no sábado que vem, né? Olha lá, ó, o Alexandre Ferreira está falando, olha lá, expliquei. G610 e G611, que é o J7 Prime, né? Isso. É, J7 Prime e J7 Prime 2. Isso. Versões diferentes. Então, e outra coisa, se você colocar o J7 Prime 2, vai funcionar. Se você colocar o J7 Prime 1 no 2, já não funciona. Vai começar a dar bug no aparelho. E outra, uma coisa que eu descobri há pouco tempo. J7 Prime 2. Funciona com a J7 Prime 1? Funciona. Funciona. Mas não funciona a iluminação. Não muda a iluminação. É que quando você vai comprar, você já sabe o que está comprando. Então, exatamente, você não costuma... É G611 e G610. Exatamente. Então, você tem que saber o que vai pedir também, né? Exato. O mesmo problema ocorre na versão do E7. Exato. Tem vários aí, cara. Se for relacionar, aí vai começar a aparecer uma lista aí. É, ó, a Luana Cristine colocou aqui o endereço da... Ah, a Luana Cristine é minha esposa, viu? Aí, gente, um abraço, Luana. Aí, colocou o endereço do Kaká aqui no chat. Gente, a gente vai colocar as informações do Kaká depois, quando a gente editar o vídeo. Vai estar tudo aqui na descrição do vídeo. Endereço da escola, o Facebook que ele vai criar, o Instagram que ele vai criar. Luana, puxa a orelha dele aí, Luana. Vamos fazer esse homem criar um Facebook, um Instagram. Vamos puxar a orelha dele para que ele tenha como encontrar o Kaká. Deixa eu ver outro tipo. Hoje vocês me encontram aqui, tá? É, hoje aqui na loja do Turco. É, hoje é na loja do Turco. Pera aí, ó, aqui, ó. É, isso aí. Que mais dá dinheiro para... Bom, já respondeu. Vou estar mandando, enquanto ele vai lendo lá, eu vou estar mandando um abraço aqui, para todo mundo. Vou mandar um abraço pro meu amigo Marcos Inigualável aí. Aí, Marcão. Marcão, gente boa, gente fina. Menino da hora. Eu vou convidar ele para dar um curso lá na escola também. E um dia eu vou levar o Nilmar, hein? Ó, Nilmar. Você é doido, rapaz. Nilmar é top, cara. Nem vou falar nada do Nilmar. Mas é extremamente acessível, cara. Pensa um cara de um coração bom. Bom mesmo. E eu vou mandar um abraço aí pro Burini. Pessoal, vocês que queiram comprar Borne, outras ferramentas aí pra você tá utilizando aí, vocês podem estar procurando Burini, tá? O Burini. Burini, ele era onde? Ah, o Burini é do Sul. Do Sul? Do Sul. Muito bom. Cara... Pensa um cara honesto, cara. Ele trabalha da sua maneira. Para ele tem que ser correto, ele não aceita nada errado. Exatamente. Isso é um importante. Cara, gente, que eu vou falar. É importante. Burini, total, parabéns, viu? Cara. Parabéns pelo trabalho, Burini, executado. Te amo, Burini. Bom, eu não vi, mas... Mas eu vou falar aqui, quando você vai procurando aí. Isso, vai falando aí. Pessoal, o primeiro encontro que existiu de técnico, o primeiro congresso foi da T-Mobile, entendeu? T-Mobile foi o primeiro congresso no Brasil aqui. Onde se juntou, né? Ixi, faz tempo, hein? Juntou, misericórdia. Hein? Rapaz, eu vou falar, era um time bom, hein? Ó, hoje aí, ele ó, é bom, né? Era um time bom e eu estava na plateia. Você não estava, não? Eu estava na plateia. Você estava mesmo? Porra, com toda certeza. Estava lá aprendendo. Não lembro de você. Estava aprendendo. Não, você não estava, não. O problema, a dificuldade é que o Turco naquela época não era o Turco da loja do Turco, né? Era só um técnico de bancada que estava aprendendo. Não, é sério que você viu dando palestra lá? Palestras maravilhosas, porque o time que estava ali, meu amigo, aquele evento, Kaká, isso aí ficou registrado na minha mente, cara. Sim. Nunca tinha tido nada parecido. Sim. Nunca. Pelo menos não eu existia, ainda não tinha. Exatamente. Eu não tinha participado de nada. Eu saí de lá maravilhado. Sim. Maravilhado. Então... Infelizmente, não fui palestrante. Que pena, hein, Turco? Mas
É, aprendi demais, cara, aprendi demais. Mano, eu lembro até hoje que todo mundo chegava lá, falava 15, 20 minutos, 30 minutos e descia. É. Quando subiu eu e o Neymar lá, os caras não queriam que a gente descesse mais de lá. Mano, top, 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 top. Foi muito legal, foi muito bacana. Ah, o Burini... Rodrigues, José Rodrigues. Aí, professor Cacá, é o José do Egito. Ah, é esse aí, ó. É esse aí. Aí 45 tá anos, gente, 45 anos dirigindo um caminhão. Caminhão? Ah, esse é o caminhoneiro. É. Seu José, seja bem-vindo ao nosso TurcoCast. Hoje o homem tá consertando notebook, computador. O cara tava montando ferramenta aí, que eu vou te falar, viu? Top, hein? Parabéns, parabéns pela história, parabéns pela garra. Ah, já que você estava lá naquele encontro, eu vou mandar um abraço para um amigo que você deve ter tido prazer de conhecer também, Nando Menezes. Nando, olha, faz tempo que eu não vejo. Nando Menezes. Faz tempo que eu não tenho nem contato com o Nando. Então, tá bom, vou mandar mais um abraço. Belezura. Não, Belezura, se eu não me engano, eu encontrei ele no Shopping Oriental. Né, ele tá lá no quinto andar, hein, pessoal? Quem precisa... Olha, eu caguetando o homem. Não, pode falar, pode falar. Gente fina. Belezura. Tá no quinto andar aí, viu? Quem precisar do serviço. Fechou, ele fechou a lojinha. Tá no quinto andar agora. Tá lá. Fechou a lojinha que tinha no terceiro, né? Terceiro andar, subiu lá pra quem tá trabalhando em parceria com alguém. Diego. Exatamente. Gente, a gente tá citando aqui porque a gente conhece as pessoas. A gente sabe quem é, sabe da índole da pessoa. Então, mesmo sem autorização, a gente fala delas. Sim, mano. Ah, se for para falar bem... E é árabe, tá? É árabe. o Kleber Tech. Kaká me ajudou em Grand Prime. Na época não ligava. Resolveu em 2 minutos o defeito. Placa assinada... na placa... assinada. Kleber Biacel, lá de São Miguel. Biacel, lá vizinho lá do menino que estava aqui a semana passada. É, do Jefferson. Do Jefferson, né? Um abraço, Kleber. É nóis. Rapaz, eu cheguei lá e ele falou que tava com essa dificuldade, esse BO. Eu falei para ele, presta aqui. Só olhei e falei, pronto, tá pronto. Aí ele sim. Falou, é mentira. Show de bola. E é o que a experiência nos traz, né? É isso aí. Cacá, nós damos 2 horas de aula lá e não conheci o Turco. Ah, é o Neymar. É o Neymar, você falou 2 horas de aula, foi o Neymar. É, então. Olha lá. É verdade. Vocês não saíam do palco, cara. O povo não deixava. Né? Uma pergunta em cima da outra e o povo. Mas pode ficar tranquilo. A gente vai marcar um dia para você vir aqui trocar uma ideia aqui no TurcoCast e passar as experiências. Ô Neymar, eu te agradeci pelo vinho que você me trouxe, mas você ficou me devendo outro vinho, viu? Que eu tô com sede até agora, hein? Aí, tá vendo? Olha a cobrança aí, pastor. Eu vou cobrar aqui. O professor, o professor cobrando o outro. Ó, o Paulo perguntando: aproveitando, o que é mais importante, o ferro de solda ou a estação de ar? Os dois são importantes. Você é louco. Rapaz. Os dois são importantes. Fala um pouquinho sobre isso, Cacá. Então. Eu vou começar dando a minha pitada de como técnico. Como técnico. Instabilidade. A instabilidade, tanto no ar quente, como na... Porque existem outras ferramentas que não são estáveis. Certo. Então, ela começa bem... Mas ela não ou tem. Ou ela diminui ou ela aumenta. Muito. Fica oscilação, exatamente. Gente, isso é muito importante. Tá, Cacá vai falar sobre isso. Vai falando enquanto eu vou lendo aqui. Da estação de ar aí. Ó, muitas das vezes a gente estraga uma placa de um cliente porque a gente não está acostumado a trabalhar com a ferramenta e ali ela está indo numa temperatura. De repente, do nada, aquela temperatura aumenta onde vai fazer uma bolha, vai estourar a placa do cliente. Vai estufar. Tem que tomar cuidado. Eu já tomei tanto prejuízo de pegar a merda da estação e tacar no chão, só de raiva. Gente, pegar a merda, hein? Pegar a merda da estação e tacar no chão. Ó, aqui, ó. O João tá perguntando. Deve investir em ferramentas tipo JBC, JAB ou Yashun? Vou dar uma pitada aí também. Eu também. Depende. Aí depende. Depende do objetivo. Sim. Depende do material que você vai mexer. Pode falar. Depende com quem você vai trabalhar. Exatamente. Entendeu? E outra coisa, é assim, eu vejo, porque as minhas ferramentas são as mais simples que existem, gente. As minhas ferramentas são as mais simples que existem. Entendeu? Ferramentas vai fazer o técnico, mas só que de uma maneira. Quando o cara tiver muito avançado mesmo. A pessoa que está aprendendo pode ir para o lado de Yashun aí de bate boa. Bate Yashun, que vai funcionar. Vai conseguir trabalhar também.
Mas quando você se tornar um profissional, você vai ver a necessidade de uma ferramenta melhor. É, justamente pelo fato do que o Kaká acabou de comentar, a estabilidade e precisão. Sim, principalmente. Você vai pegar aí uma Yashun, ela nunca vai ser precisa numa temperatura instável. Com certeza, né? Não. Mas ela vai resolver, mas ela vai resolver perfeitamente seu problema na hora de trocar um SMD, na hora de trocar um conector. Ela vai resolver. Ela só vai um ser... serviço básico. Exatamente. Né? Ela só vai ser diferenciada na questão de processadores. Justamente. Que daí precisa realmente manter um padrão em questão de calor, intensidade. Né? Então, isso aí é importante. Então, para o começo, Yashun mais barato. Muitas das vezes, você tem uma ferramenta que ela não vai te ajudar, porque você vai fazer um rebalo e automaticamente ali você vai ter que estar mandando muita temperatura na placa, né? Exatamente. E ali, ou quando você cata uma estação, vamos colocar aí a Yashun aí, ela vai começar a esfriar, você vai sentir que o componente desceu, e como a área do aterramento é mais crítica, e ali não entrou infusão, aí vai dar algum defeito diferente no aparelho. Mas, ó, o professor Nilmar aqui acabou de falar, ó, Yashun bem regulada, você consegue fazer muitos serviços. Sim. Por quê? Porque aí é um misto da sua técnica, da sua experiência conhecimento. E conhecimento com o maquinário. Porque a Yashun, ela começa a falhar depois de um tempo ligada direto. Se você já tem a experiência, se você já tem a facilidade, você consegue trocar no tempo correto. Então, mas a Yashun, ela tem um head switch, né? Que é uma chavinha de ativar e desativar. Exato. Aí muito das pessoas gente não sabe. Muitas das pessoas acham que essa ferramenta está com defeito, mas não é defeito. É uma chavinha que faz essa função, tá? Por quê? Porque você pode, determinada coisa que você vai fazer, você pode perder o processador se você insistir muito tempo com o valor adicionado. Daquele valor que está a mais na placa. Exatamente. Então você tem que... A Yashun se preocupou em colocar esse start-stop. Entre aspas, exatamente. Esse start-stop, justamente para ajudar os alunos que ficam, as pessoas que ficam mais tempo com a máquina ligada. E com isso, e é uma forma de conservação também. E com também. Isso aí, gente, eu vou falar para vocês, viu? Eu tinha maquinário lá que todo mês queimava. E depois que veio essa máquina aí para mim, que ela se desliga sozinho, que o aluno está treinando, que a pouco a máquina desliga, eu falo, professor, mas não está esquentando. Ainda bem. Aí eu falo, ainda bem, né? Senão ela já estava queimada. Hora você treinando aí. Vai queimar minha máquina. Exatamente. Isso ajudou bastante. Sim, ajudou muito. Principalmente as escolas, né? Sim, com certeza. Ó, cara, aqui, ó, o professor falou. Cara, desde já. Tava sábado aí. Cara, a gente vê um jeito aqui da gente gravar alguma coisa aqui no TurboCast. Então... Desculpa, gente. Quinta-feira. Quinta-feira passada tava não, por aí. Agora. Ah, então. O dia que tiver um tempinho a mais, me liga agora, que a gente dá um jeito de gravar aqui. Nilmar, desculpa, quinta-feira passada, que hoje é sábado. É, hoje é sábado, tá ao vivo aqui no TurboCast. Então, desde já quero deixar aqui o convite, né? Pro professor Nilmar. Se tiver um tempinho. Estando passando por São Paulo, dá um pulo aqui e a gente grava alguma coisa relevante, porque com certeza, mano, esse cara tem coisa para contar. Esse é merecedor. Nilmar, é merecedor de toda, gente, a fama, ó, tem muita coisa aí para falar. Gente, antes de ontem, teve uma coisa que eu estava ouvindo de um aluno do Nilmar. Vou até contar aqui que eu achei uma coisa interessante. Pode falar. Pessoal, o cara, ele falou para mim que conheceu o Nilmar através de um grupo aí. Que os dois pegou uma finalidade, né? Pegou afinidade. Afinidade. Aí ele decidiu fazer um curso com o Nilmar. Foi lá, se qualificou com o Nilmar. E ele foi contar a história dele para mim, que eu achei interessante. Sim. Ele disse assim para mim, que acho que ele deve estar até no ar, tá? Ele disse assim para mim que sonhou não, que ele acordou, certo? E quando ele acordou, ele viu uma bancada no cômodo lá. De olho aberto, de verdade. Ele falou que viu uma bancada cheia de ferramenta. O Nilmar já até sabe de quem que eu estou falando. Show de bola aí, professor. Hein?
Ele falou que viu uma bancada cheia de ferramenta, mas ele nem sabia para que era aquelas ferramentas. Olha. Aí no outro dia, o cara falou assim, eu fui lá e gastei determinado valor e comprei um monte de ferramenta para celular. Ele falou que quando chegou as ferramentas lá na casa dele, ele não sabia nem ligar. Olha aí, tá vendo? Aí ele falou que foi pesquisando de um, pesquisando de outro, foi fazendo para poder saber como que liga os botãozinhos, como que funciona. Tá vendo? Ele contando para mim, né? Uhum. Esses dias, foi ontem, sei lá. Acho que foi, quarta-feira. Foi quarta-feira, para ser mais exato. Hein? Aí o que eu achei engraçado, o cara, ele falou que levantou e viu essa bancada. O professor tá falando que ele tá aqui no chat. Aí, ó. E ele viu essa bancada e ouviu uma voz dizendo, você vai consertar celular. Ô, Glória, ó Deus falando aí. Falou para ele de verdade. Muito bem. Meu, é uma coisa emocionante, o cara contando é muito emocionante, entendeu? E nisso daí ele começou a mexer com o celular, catou um celularzinho aqui, outro ali, e ele disse que entrou num grupo de Face aí, pediu uma opinião, teve uma certa pessoa que deu uma opinião, aí o Neymar chamou ele, achou interessante, chamou ele no message. Ó, Osiris Pompeu, tá aqui, ó, tá confirmando tudo, foi eu. Aí, Osiris Pompeu falando. Achou ele lá no message e chamou ele no particular. Ó, não faz isso porque você não tem experiência e você vai matar o aparelho. Mas faz dessa maneira que você vai conseguir, talvez, até resolver. Aí ele decidiu ouvir quem? O Neymar. Ele foi lá e fez e o celular ligou. Aí, o primeiro reparo dele na vida foi com o Neymar. Aí, ó, Osiris Pompeu. Tá aqui, ó, no nosso chat ao vivo. Foi com ele. Há 4 anos atrás, foi verdade. Aí, ó, tá vendo? Top, mestre. J5 Prime, Neymar me chamou, o primeiro aparelho. Parabéns, aí, cara, tá parabéns. Vocês veem que eu lembro das histórias, o pessoal me chama e me conta. Exatamente. Osiris, isso é muito importante, cara, esse tipo de relato que o Kaká aqui, ó. Você tá vendo como tem importância? Porque dessa forma, você acaba abençoando outras pessoas que estão em dúvida. Com certeza. Né? E, cara, é aí, ó, é o que a gente também já se falou em outras ocasiões sobre a questão das bênçãos, né? Sobre o trabalho de Deus, eu já comentei, eu acho que pelo Facebook, com Osiris mesmo. Já com ele mesmo? É, com ele mesmo. Sobre a questão de Deus mesmo trabalhar. Eu acho que teve uma época, não sei se era ele, se eu estiver enganado aqui, você me perdoa, Osiris. Sobre a questão da dificuldade, ele teve um problema nos dentes, né? E a gente conversando alguma coisa, Deus tem um plano na vida de cada um, cara. Basta você duvidar. Não, basta você crer, na verdade é. Basta você crer que Deus tem um plano maravilhoso. E tudo que a gente passa, tudo que a gente passa na vida é permissão de Deus. Essas coisas ruins, que a gente determina como ruim, né? E as coisas boas, tudo é permissão de Deus. Por que aconteceu comigo, se eu ando certinho? Às vezes a pessoa pensa assim, por que que aconteceu comigo? Ah lá, exatamente, foi o Osiris mesmo que ele tá confirmando. Sim, eu ainda tô fazendo tratamento. Tratamento de 45 mil. Ele tá no meio de um tratamento sobre as bocas. E a gente conversando, eu falei, cara, não sei se ele lembra, mas eu falei, tudo é permissão de Deus. As dificuldades estão aí para todo mundo. E assim vai. Olha o DJ aí, ó. E aí, DJ? Apareceu, hein, DJ? Aí, tô no Kaká Turco geral. Aí, fala, DJ. O DJ apareceu até que enfim. Mas é isso, cara. Deus... Ele permite que nós passamos por dificuldades. Então, isso não quer dizer que ele não esteja ali. Né? Eu acredito que ele está ali em todos os tempos. E quando a gente está na dificuldade é que ele realmente... É onde que entra, sabe o quê? Pode falar. Sabe onde que entra? Que você acabou de dizer? Pegadas na areia. Exato, muito bem. Para quem conhece... Exatamente, é um poema maravilhoso. Para quem conhece, para quem não conhece, eu indico. Pesquise aí, Pegadas na Areia, é um poema muito importante. Ele está dizendo que você está falando aí... Que é, eu estou ali, mas a pessoa acha que não está. E nas maiores dificuldades a gente pega no colo. Quem está te carregando? Exatamente. É. Muito bem. Então, mestre Osiris, cara, continua na sua força. Essa é a ideia. Né? Com esses atos, você vai ajudar. Você acaba ajudando as pessoas sem mesmo saber. Sim. Né, Kaká? Incentiva, né? Incentiva muito. Que nem a gente estava falando aí, ó, eu conversando com o Osiris, o nome dele, né? É Osiris Pompeu. Eu conversando com Osiris aí nessa noitada aí, e ele falando, não, porque o Neymar virava as noites comigo, me ensinando. Aí eu falo, vos falo, Neymar, quantas noites nós ficamos juntinhos? Aí, muitas, tá hein, Neymar? Ninguém pode saber, né? Isso é importante, gente, esse tipo de coisa.
esses laços de amizade e de ajuda. Eu digo autoajuda, porque um acaba ajudando o outro. Né? A gente nunca é autossuficiente. Eu sempre vou ter o que passar para o Cacá sempre vai ter o que passar para mim. Quando eu comecei a falar, eu sou um eterno aluno. Eterno aprendiz, eu também. Eu nunca canso disso. E outra coisa, quando você faz, gente, quando você faz, não foi porque o professor passou para você, foi por capacidade sua. Exatamente. Tá? Foi você mesmo que fez. O professor foi uma máquina, só que você deu a vida ali, você que conseguiu fazer o negócio. O professor foi uma ferramenta. Uma maquinazinha. Exatamente. Uma simples, que encaminhou você. Exatamente. Mas você tem que se exaltar, gente. Você consegue fazer, né? Esse é o gostoso, cara. Não, que nem ele ficou alegre quando o aparelho ligou pela primeira vez. Exatamente. Nossa, isso aí não tem preço que pague. Não tem. A primeira experiência, ela fica marcada. Não tem preço que pague. Minha experiência primeira sobre telefonia celular foi no Ultratac. Ultratac. Você lembra? Era quase do tamanho desse copo aqui. Eu era rei de trocar flex. Era quase do tamanho desse copo aqui, ó. Eu vou falar, você já mexeu com Ultratac? Já mexi muito com Ultratac. Você provavelmente trocou flex de Ultratac. Ixi, aquele flipzinho, meu querido. Mas você lembra por onde que começava a abrir o flip? Por onde que tirava? Cara, o flip do Ultratac, se eu não me engano, era por trás. Não. Na parte de baixo lá. Vamos lá. Tinha um encaixe quadrado, era um quadradão assim embaixo, que você desconectava debaixo do aparelho para você poder começar a abri-lo. Quadrado. Não vamos falar, deixa quieto. Mano, quieto. Era um trabalho. Gente, não tinha como você pesquisar, não. Exatamente, viu? A gente apanhava. Eu apanhei, pelo menos eu apanhei demais para aprender a mexer nesse tipo de coisa. Foi bem complicado. Bom, ó, o professor Nilmar, me lembro até hoje que gastei umas 4 latas de display congelante num S4. É verdade, viu, pessoal? Mas isso não é mentira. Não, mas fiz funcionar. Não é mentira, cara, tá? É isso aí. S4 Mini. S4 Mini, viu, Nilmar? Esqueceu de falar. Não, ele falou aqui, um S4 Mini. Ah, tá. Falou 4 latas. Cara, é isso aí. Essa é a vida de quem tá estudando, vamos de um lá. Eterno aprendiz. Então, ele falou a respeito de spray congelante, que na época o pessoal usava muito spray congelante. Ah, depois isso aí eu vou contar tecnologia uma tecnologia atual, né? Spray congelante. Meu tempo era breu. Não. A gente apanhava no breu. Não, então, vamos lá. A história do spray congelante. Aí, um dia eu tava dando uma aula numa escola aí, onde que eu dava aula, né? Vou falar o nome da escola, Profissionalize. Não tem problema. Tava dando aula na escola Profissionalize e tô lá ministrando a aula, daqui a pouco eu ouço. Shh, shh, shh. Aí eu olhei lá pro fundo, tinha uma aluna lá jogando um negócio na mão dela. Eu perguntei, moça, o que é isso aí? Falei... É a Alessandra, o nome dela. Olha, Alessandra, o que é isso aqui? Não, professor, isso aqui é para secar a minha unha. Olha. Falei, para secar a unha? Empresta aqui. Aí eu tava com um aparelho, o Moto G2 estava em curto. Aí eu catei, falei, empresta aqui. Ela me emprestou. Aí coloquei na fonte. Na hora? Não, coloquei na fonte, nada. Porque até mesmo não tinha nem congelado. Aí eu catei o negócio... De novo, espirrei e assoprei. Na hora que eu assoprei, ele congelou. Oh, deu certo. Deu certinho. Daí eu coloquei na fonte, pum, eu já sabia onde era o defeito. Aí mostrou lá. Aí eu comecei a passar pro pessoal, descobri uma nova fórmula que é mais barata. Tá vendo, gente? Que custa R$12 e o pessoal começou a usar. Cara, o secante top. De unha. Secante de unha. Secante de unha. Como spray congelante. Olha o Nilmar aqui. E aí foi que surgiu o spray congelante de unha. Então, são experiências como essa que eu quero relatar aqui, gente. Porque isso aí é muito valioso para o pessoal que está chegando agora. Né? O povo, muita gente... A gente é criticado, não tem jeito, né? Porque você nunca agrada todo mundo. Muita com gente certeza. Fala, fazer um podcast com o pessoal da bancada, para quê? Para isso. Para você passar a experiência, para você... Bater um papo também. Bater um papo legal. Aqui, cara... Aqui eu aprendo, o professor aprende, vocês que estão aí aprendendo. É assim que funciona, esse é o objetivo. Não mandaram uns defeitos aí, facinho para me poder... É, aí, tá vendo? Aí. Mas é isso, essa troca com vocês aqui é muito importante, né? É muito importante. Ó, Camandos Bar, o professor mandou um link para o Ângelo. Opa, manda um link para o Ângelo, ou mandou um link para o Ângelo.
Top. Ó, o Didio tá aqui, o DJ. Top. Kleber. Kleber da Kleber da Tech. Eu acho que é. Kleber da Biacel? É, manda um abraço para todo mundo aí. Claudirei Silva. Tá muito baixo o áudio. Clara, outras pessoas também já reclamaram, Claudinei, sobre o áudio. Mas eu acho que isso aí é de cada um, porque uns falam que tá bom, outros falam que tá ruim. Pode ser alguma interferência da coisa. O Paulo, um abraço. Vou mandar um abraço aqui pro povo. Pessoal, me desculpa aí se eu esqueci o nome de alguém aí. Vocês podem me cobrar aí, viu? Que eu não mandei um alô, viu? Alexandre Ferreira, um abraço. Fábio Nogueira, um abraço, meu querido. O Neto. Jaime Luiz. Neto, um não esqueci de você não, viu, Neto? Um abraço, viu, Neto? Gesmiel Ferreira. Pessoal, pode ir lendo aí. Gesmiel Francisco é um parceiro nosso. Gesmiel, um abraço, cara. Vou mandar um abraço. Ó, JM, ó, o Jefferson aí, ó, chegou. JM. Cadê o Jefferson? Tá aqui, ó, JM. Gente boa, hein? Estou no centro, não pude pegar o começo. Mas depois... cara, vai ficar gravado aí. Ó, o Jefferson da JM, gente. Quem não assistiu o podcast com o Jefferson... Volta lá, tá aqui. Fala pro Jefferson aí, ó, que ele é praticamente o meu vizinho, viu? Aí, Jefferson, dá um pulo lá na escola do Cacá. Isso, pode encostar lá, viu, Jefferson? Show de bola, tamo junto, mestre. Davi o próximo sábado vai estar aqui Davi Batista. Ele é administrador do grupo BR Bancadas, Bancadas BR. Bancadas do Brasil. São 5 ou 6 grupos, cara, todos lotados. E, ó, e outra, uma coisa, vamos falar sobre isso. Os grupos hoje em dia, o grupo do Davi, cara, eu sei que é um grupo que ajuda muito. Ele até poda algumas coisas, é bem administrado. Por quê? Tem muito grupo que usa o grupo, muita gente que usa o grupo somente para brincadeira. Sim. E acaba não ajudando muito. Perdendo o foco, né? Porque assim, quando você usa o grupo para brincadeira, você faz uma pergunta ali... E o pessoal começa a jogar outras coisas em cima, aí perde totalmente o foco. Ou, às vezes, a gente acaba nem olhando lá a dificuldade do coleguinha, né? Muitas vezes, manda um problema, aí um outro começa a brincar, e o problema realmente não vai ser resolvido. Nunca. Então, os grupos. Gente, a gente sabe a hora de brincar. Eu também estou em todos os grupos aí. Mas tem, se o povo está ali te fazendo uma pergunta, tenta ajudar. Se você não sabe nada, ou se você não... Cara, não fala nada, né? Às vezes você ajuda ficando quieto. Porque... você não atrapalha, ajuda não atrapalhando. Muita gente tá começando, é normal. E tem as perguntas mais simples. Cara, pra que responder com ignorância o amiguinho que não tem a experiência que você tem? Às vezes a pessoa, tipo assim, a pessoa vê que é uma pessoa leiga, aí ela vai lá fazer tipo uma pergunta, ó, pessoal... Ah, mas como dá um choque na bateria? Porque, gente, choque não existe na bateria, tá? Exatamente. É reativação da bateria. Como reativar a bateria? Como dá um choque na bateria? Os caras vão lá e colocam lá. Ah, liga no 110 direto. Liga no 220. São brincadeiras que acabam ofendendo. É óbvio, você não tem a intenção de ofender. Sim. Mas acaba ofendendo, porque o cara às vezes não tem tanta experiência como todo mundo ali. Justamente. E ele está perguntando justamente por precisar da resposta. Então, se você, na hora de brincar, na hora de responder com uma brincadeira, pensa bastante. Ou então, dê a resposta correta e depois você brinca. Pessoal, né? Vou estar mandando um abraço aí também, ó, pro meu camarada Gil, da Universo Tech aí, viu? Gil e o Alexandre aí. Um abraço para vocês, hein? O Ale, cara, Ale. Ale. Top, mano, top. As lives que ele faz, às vezes, muitas vezes transmite ao vivo. Sim. Né? Pessoal aí, muita coisa feita aí com o Cristiano. Ó, eu conheço esses caras. Um abraço, gente. Vou contar um pouquinho da história deles aí. Pode falar, fica à vontade. Os dois eram vizinho meu, morador de Guaianazes, Zona Leste. Povo da Leste aí. Zona Leste, certo? Os caras saía com uma máquina na cabeça, gente, pegando o trenzão lotado. Essas coisas ninguém conta, né? É. E eles ali, cara, às vezes passavam o dia todinho sem pegar nenhum aluno. Hoje, graças a Deus, está bem abençoado. Bem abençoado. Eu admiro eles. Cara, o Alexandre, o grande apoiador das mulheres aí. Né? Grande, o Alexandre. O grande. É, grande apoiador das mulheres. A gente tem eu falo que a gente tem porque eu participo ativamente do grupo Mulheres da Bancada lá. Cara... Mulheres técnicas, perdão. E o grupo da Ellen,
da Eli, a Priscila Souza, que está aqui no, no chat, faz. Cara, fundamental o trabalho dessas meninas, Cacá. É muito, muito bom. Levantando a bandeira feminina em profissionalização técnica para a parte feminina, para a mulher, específica para a mulher. Cara, voltado para o lado feminino. E o Alê tem abraçado essa ideia grandemente. Eu estou vendo aí, convidando as meninas para dar palestra, convidando... Gente, parabéns, Alê. Parabéns mesmo. Tem que levantar essas mulheres da bancada melhor. Porque a mulher, ela sempre vai olhar diferente do homem. Ela tem aquele olhar diferenciado, né? E isso é muito importante. São poucas as pessoas que apoiam esse trabalho. Então, desde já, eu quero agradecer aí o espaço que vocês dão. E mandar um beijo para a Ellen, mandar um beijo para a Pri, né? Para a professora Gleice, parceira, top, excelente profissional. Um beijo para vocês, menina. Professor Heraldo também, lá do Rio de Janeiro. Gente fina pra caramba, também apoia as meninas. Um beijo pra vocês. Eu conheço bastante professores aí nessa... Muita gente. Nessa luta aí do dia a dia. O Didio tá falando aqui, ó, DJ. Vamos marcar uma dessas lives aí. Oh, o dia que você estiver por aqui, cara, é só me falar que a gente marca. A gente grava aqui e joga aí no canal. O Lucas, que o áudio às vezes sai baixo. Ah, é porque ele fala longe no microfone. Oh, seu áudio tá saindo baixo. Ô, pessoal, desculpa aí. Quero mandar um abraço também para o Carlos Colombiano, que ele agora. Hoje o ele Colombiano! Está na, ele tá na, hoje ele está na Colômbia. Ele está lá, foi lá visitar lá, o pessoal lá. Grande professor. Levar grande os filhos para os pais dele conhecer. Carlos grande nome, Carlos Colombiano. Cara, gente boa, viu? Referência no nosso ramo, hein? Referência, um professor. Não o conheço pessoalmente, mas é uma referência maravilhosa como professor do ramo. Não, peraí, então você está confundindo. O que você está falando é Carlos Quiceno. Exato. Carlos Quiceno, grande professor. Ah, então esse Carlos Colombiano não é? Pensei que fosse o Quiceno. Não, esse Carlos Colombiano é mais que Carlos Quiceno, porque o Carlos Colombiano eu conheço ele, Carlos Quiceno eu não conheço. Ah, então tá bom. Desculpa aí, viu, Carlos Quiceno? Desculpa aí. Não, mas o Quiceno é um top, mano. Não, eu sei, vejo os vídeos dele e ajuda pra caramba. Ah, vou mandar um abraço aí, falar em Carlos Quiceno. Vou mandar um abraço pro Eric Silva e pro Leandro Jumper. Opa, são grandes referências também, gente. Né? E também não posso esquecer meu amigão, hein? Que eu já ia esquecendo, Rafael Borges. Oh, Rafa. Professor top, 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 hein, gente? Gente, pra quem não conhece os nomes, cara, uma leve pesquisada já te mostra nada quem que são. Resolva. Amigos aí do professor Cacá, top, hein? Não, são um dos melhores professores hoje. Aí, muito bom, muito bom. Parabéns. Eu recomendo, pessoal, eu recomendo. Eu, como professor, recomendo eles. Ó, se você recomenda, então desde já eu deixo aqui o convite para nossa bancada aqui, para a gente aí, pessoal, vocês trocar estão uma ideia, aí, né? Quem quiser participar. O espaço aqui é, como eu já disse, é um espaço livre para expressão, igual eu comentei com o Cacá. Cacá, teve alguma poda aqui? Está livre para falar. À vontade. A não ser em questões de direitos autorais, né? Tem algumas Sim, coisas que a gente falar não pode. Algumas coisas. Exatamente. Né? Só isso. Fora agora... isso, ele não vai pagar para ninguém, não, viu? Exato. Isso. Se você estiver pensando o dinheiro em dinheiro, do seu meu Uber, amigo. Esquece. Não, aqui é uma bancada para você falar, para você se expressar. Está livre, está livre. Livre. Não, a gente também não ganha nada para fazer isso aqui, né? Então, infelizmente, não somos representados, não temos. Nenhum tipo de patrocínio. Isso aqui é literalmente pro pessoal da bancada. Sim. É para ajudar. A ideia é ajudar, é trazer aqui, divulgar o trabalho do professor ou do administrador. Não, a ideia é essa. Divulgar o trabalho, né? Para o pessoal conhecer também. Exato. Né? Passar as informações, Sim. passar a experiência. Isso aí é o válido. É isso que a gente está ganhando aqui. Saber o que eu faço, né, no meu dia a dia, né? Que eu também ajudo muita pessoa. Ajudo muitos aí no grupo. Eu passo mais o dia ajudando o pessoal no grupo. Aí. Eu não estou dando aula, estou ajudando todo mundo no grupo aí. Exatamente. Quem me conhece sabe. É isso aí, esse é o nosso intuito. Cacá, queria que você falasse um pouquinho da sua experiência em relação ao dia a dia, não do aluno, mas. Como técnico. Como técnico. Me passa aí a dificuldade, se é que você tem algum tipo de dificuldade, como técnico, na situação atual, nos tempos atuais Sim, mesmo. Vamos lá. Ó, pessoal, dificuldades, qualquer um vai ter, de verdade. Todos têm. Só que é que nem eu costumo dizer,
Se você não pegar, não estudar, não se qualificar, você vai ter... uma dificuldade a mais. Dificuldade bem maior, entendeu? Agora, quando você se qualifica, você tem um pequeno conhecimento, que você consegue se virar na sua bancada, que seria o quê? Vamos lá. Uso, volto de novo. Uso da fonte. Cliente chegou para fazer o orçamento, não sai dando faz orçamento. Faz aquele checklistzinho. Não, o cliente chegou lá, ah, mas a tela quebrou. Você vai lá, dá o orçamento, o cliente manda trocar a tela. Você trocou a tela... deu problema no conector. Vamos lá, você trocou a tela, aí o cliente volta falando assim para você... depois que você trocou minha tela, meu microfone não funcionou. Exato. Quem está errado? Você ou o cliente? Aí você quer pôr a culpa no cliente. Você não fez nem o checklist correto. Quem está errado é o técnico, de verdade. Porque não, o técnico não deu o orçamento correto. Ah, tá, mas o cliente não deu a senha. Cliente, você não deu a senha, a minha garantia seria só o quê? Só a troca da tela. Não adianta você vir reclamando que não está fazendo ligação, não está funcionando o microfone, não funciona o Wi-Fi. É. Bem se complicado. Você não me der a senha para mim poder testar... não tem como testar. Infelizmente, minha garantia é da tela, mas que ela venha dar defeito. Não que ela quebrou... desculpa aí. Não que a tela quebrou sozinha, tá, pessoal? Defeitos paranormais. Quebrou sozinho. Essa dificuldade sobre os defeitos paranormais, eu acho que todo mundo passa, né? Ah, eu fui carregar e quando acordei estava quebrado. Ah, rapaz, pus no bolso, quando eu tirei, quebrou. Ah, parou sozinho. São coisas que não dá para entender. Ô moço, já aconteceu comigo. Ô moço, mas apareceu essa mancha aqui. Eu falei assim para cliente: não se preocupe, é papel de parede. Isso aí logo vai sair. Ah, não, mas foi só que depois que caiu ficou assim. Então caiu. Então caiu, que legal. Não. É difícil, né? Gente, não, mas o que é mais, de verdade, gente. O que mais acontece é o seguinte. Olha, depois que você mexeu, ficou assim. Aí é bem complicado, né? Essa gente, frase. Essa questão é, depois que você mexeu. Gente, checklist é a coisa obrigatório. Mais importante. Entendeu? Checklist, eu falo todo dia para os meus alunos. Checklist é a coisa mais importante que tem. Porque tudo que você fizer, certo? Tudo que você fizer... e você não passar para o seu cliente, ele vai te cobrar mais tarde. Com toda certeza. O cliente chegou e pediu para você fazer orçamento. Faça realmente um orçamento. É orçamento. Pesquise sobre tudo. A diferença entre orçamento e troca de tela, troca de conector. O cliente chegou, mas é só o conector. Olha lá. Assina um termo aqui que você está pedindo para eu trocar só o conector. De preferência. A sua responsabilidade exatamente. É só o conector. Minha responsabilidade. Se você... o senhor quer... eu já falo o seguinte, o senhor quer que faça um orçamento geral? Isso. Vou fazer um orçamento geral, vou ver o que precisa. Se for só o conector, aí amém. Aí vai ser erro seu, se você exatamente, errar. Exatamente. Aí, o que... porque, o que acontece? Muitas vezes, eu troquei sua tela. O cliente pediu para trocar sua tela. Se você colocou ele consciente de que você só vai trocar a tela, ok. É uma outra situação. Agora, se você não fala nada para ele... tudo que vier a acontecer, realmente é responsabilidade sua. O cliente chega lá, pediu para você fazer um orçamento, certo? Faça o orçamento. O cliente chegou lá, pediu para você trocar a tela, você tem que, no mínimo, pedir a senha do cliente para você poder testar a tela. E automaticamente você vai testar. O cliente não quis dar a senha, responsabilidade dele agora. Exatamente. Entendeu? Responsabilidade dele, não sua mais. Sua é só da tela. Exatamente. É muito importante. A questão de você deixar o cliente consciente do que você vai fazer é extremamente importante para não haver nenhum tipo de desentendimento futuro. Sim, né? Com certeza. Agora, mudando aí um pouquinho de assunto, como você vê a questão da qualidade das peças atuais? Porque a gente sabe que tem um nível de qualidade diferente, né? Vou é fazer bem complicado. Aquele bonequinho de emoji. É. Rapaz, está difícil complicado, trabalhar, hein, pessoal? Não é minha questão, nem tanto, porque eu não gosto muito de fazer manutenção. Mas para vocês aí que compram a peça, tá difícil. Se vocês não pegar uma peça com qualidade, gente, vocês vão ter dor de cabeça, tá? Com certeza. Aqui a gente levanta a bandeira da qualidade. Da qualidade, né? a garantia. Qualidade e garantia. Então, se você pesquisa sobre a loja do Turco, como distribuidor, você vai ver referência sobre isso. Porque eu sou muito chato sobre então, isso. Então tá, vamos lá. Vamos fazer um bate e volta rapidinho. Vamos lá, vamos lá. Vai lá, o cliente... Você forneceu uma peça, um exemplo. Vamos lá. Aí o cara colocou lá a tela, funcionou. Daqui 15, 20 dias, a tela parou. Certo.
O que você faz? Você vai trocar para o seu... Para o técnico? Para o seu cliente? O meu cliente, na realidade, ele é o técnico. Sim. Né? É diferente do cliente final. Isso. Então, vamos supor, acontece isso. Primeiro, a gente pede para que o técnico faça todos os testes antes de remover a tela. Sim. Né? Cara, já testei, fiz todos os procedimentos. Realmente, a tela não acende, não dá sinal de vida. Ótimo, não tem problema algum. Você vai remover a tela com cuidado para não danificá-la. Mas a tela não pode vir como? Ela não pode vir quebrada. Certo. Trincada. Certo. Não pode vir arranhada com arranhos profundos. E na hora da limpeza, na hora que o técnico vai tirar e cata a espátula e passa. Exato, não precisa disso. Gente, tem técnica para limpar a tela. Exato. Não é nem questão de limpar, é questão na hora de remover mesmo, né? Sim. Se você usa uma... Eu sempre falo isso, o Kaká é professor, ele vai poder falar com mais autoridade do que eu. Se você usa o material correto, você não danifica nada. Nada, não é só questão de tela. Se você usa o material e o maquinário correto, você não danifica nada. Às vezes, um material mal usado, você vai matar uma placa, viu, exatamente, gente? Exatamente. Às vezes, você vai catar uma espátula, enfiar um pouco a mais dentro de uma placa, ali vocês vão arrancar um componente e vão entrar no BO. É complicado. Muita gente reclama, como é que eu vou tirar a tela sem danificar? Isso aí já me gera uma grande preocupação. Então, quer dizer que o aparelho que chegar aí na sua bancada, para trocar só o conector, você vai ter que trocar a tela do cliente? A maioria faz isso. Isso é inacreditável. A falta de despreparo de um técnico assim é inadmissível para você que é professor. Né? Então, é assim. Existe então, o cara precisa remover a tela, Sim. a tela, né? Para chegar no conector. Sim. Então, quer dizer que você vai quebrar J7 a tela... J7 Prime, J5 Prime, J5 normal. J5 Pro, que é uma das telas mais difíceis. Exatamente. Também, né? J5 normal, os mais simples. Gente, se qualifiquem. A gente está aqui com o professor para te ensinar a literalmente fazer esse tipo de serviço com primazia. Você não pode danificar uma coisa para resolver outra. É complicado. Já pensei, é óbvio, existe aí a questão que o Kaká disse. Existe o risco. Existe o risco. Só que o risco é seu. Você como profissional, você não pode transferir essa responsabilidade para o técnico, para o cliente. Para o seu cliente. Muita gente fala, não, aí eu explico para o cliente que há o risco. Como assim, cara? Tudo bem, você pode até explicar, mas o risco é seu. Aí o cara vai em outra loja, o cara não passa nem risco nem nada, porque o cara vai lá, ele é um profissional, ele vai lá e assume o risco e faz o serviço. Exatamente. Não estou aqui julgando você. Se você não tem qualificação, ok, se você passa o trabalho. Mas a obrigação do técnico é saber executar o serviço sem nenhum tipo de dano. Né? Não adianta eu levar para o Kaká para trocar o conector, chegar lá, ele danificar a minha tela, ou troca o conector, aí dá problema na antena do Wi-Fi. Pessoal, poxa vida. Vou trocar um conector do J5 Pro. Eu vou colocar aí R$150, R$180. Ali eu já estou cobrando risco em tudo. Exatamente. Mas estou fazendo serviço o quê? Cobrando um serviço pelo profissional. Agora tem aqueles barateiros. Eu cobro R$80, mas se eu quebrar sua tela, você que vai ter que trocar. Cara, o Jefferson veio aqui. Falou, tem gente cobrando R$20, R$10 para trocar conector. Sim. Isso é muita desvalorização do serviço. Né? Isso é muito antiprofissionalismo. É uma coisa que eu não admito. Não admito. Então, muita gente fala, Turco, como é que eu vou arrancar a tela sem danificá-la? Cara, se você me faz essa pergunta, a resposta de imediato é, vai estudar. Você tem que se requalificar. Você não é técnico. Exato. Não existe no mundo... Algo que, se você me vender um carro, eu quero, por N motivo, eu tenho que tirar, você aceitaria ele riscado? Você me vendeu perfeitamente o carro. Vamos lá. Você danifica o carro e quer me devolver? Vamos lá, vamos colocar em questão aqui uma situação que está correndo aí. Vamos lá, vai, pode falar. Eu te vendi um iPhone. Show de bola. Certo? Só que esse iPhone... Eu peguei de uma outra pessoa. Certo. Certo? Você fez o checklist nele? Eu peguei de outra pessoa, eu não testei e já te vendi direto. Tá errado. Certo? Já sou errado aí. Já é errado por aí. Então, pessoal, fica atento aí. Complicado. Primeiro, pegou o aparelho, faz o checklist. Primeira coisa. Detectou o problema, vai vender com o problema, explica. Ó, seguinte, tô te vendendo a um preço mais barato justamente por causa disso. Acabou, não tem... Se você compra, se você quiser.
porque simples. Eu vou estar ciente que eu comprei uma coisa já com defeito. Exato. Agora, na questão da tela, vamos supor, voltando ao que você me falou, 2 semanas depois, deu problema na tela, apagou. Certo. Você vai remover a peça com, claro, com cuidado para não danificá-la. Remove o excesso de cola, não precisa limpar a tela 100% da cola. Não, a gente sabe que vai ficar resquício. Sim. Mas você tira o excesso de cola e me manda a peça. Ela não pode chegar aqui quebrada, trincada ou arranhada. Ou danificada de alguma forma. Estando nessa, desse jeito, eu vou fazer um vídeo abrindo a caixa. Para você ter a plena certeza e eu também de como chegou. Que é segurança para ambas, As partes. Segurança judicial para ambas as partes. Estando dentro do perfil de garantia, não tem custo nenhum para você trocar. Não cobra? Não cobra. Nem para envio, nem para reenvio, nem para envio novamente? Nada disso. Ó, pessoal, nada que interessante disso. Aí, ó. Você precisa da garantia, você vai entrar em contato com o pessoal vai gerar uma etiqueta e vai te mandar. Você remove a tela com cuidado, embala bem, porque a responsabilidade é sempre de quem está enviando a mercadoria. Sim. Embalou tanto bem. Sua que você quando envia, quando envio, quando eu recebo também. Quando a responsabilidade também. É de quem está enviando. Apesar de eu pagar o frete, a responsabilidade é simples. Só embala bem. Porque se chegar aqui quebrado, não tenho o que fazer. Não tenho o que fazer, literalmente. Ah, e muita gente me questiona, Cacá, por que você pede para tirar a cola? É simples. Porque eu só posso dar garantia para você se eu tiver a garantia. Sim. Correto? Eu peço para remoção de cola porque o fabricante que me vende, ele também exige a remoção de cola. Sim. Então é uma resposta bem simples. Né? Muitos idiotas, eu falo assim com todo, com toda a transparência, já chamo logo de idiota, vou pelo lado da ignorância. Abre a boca para falar besteira. Ah, é porque ele vai te vender a peça usada. É porque ele vai pegar essa peça que você... Que vai reenviar para outro. Reenviar para outro. Cara, que idiota você é se você pensa assim. Que ignorante você é se você pensa dessa forma. Porque você nunca recebeu uma peça de nenhum fornecedor usada. Porque é visível quando a peça é usada. Não é não, Cacá? Você pega uma peça... Ó, aí, ó. Pessoal, pode vir que o negócio é top, hein? Quando você pega uma peça na mão, a primeira coisa que você... Faz a saída, correto? Sim. Se a peça já foi colada, você não consegue perceber? Todo Sim, mundo consegue porque perceber. Porque até mesmo já vem com etiqueta também, né? Quando você pega a mão na peça, o cara vai lá pegar a peça, já tiver com etiqueta... Que rompida, marcado, mexido. Tudo, é visível. É visível, gente. Então, esse povo idiota que fala, é porque o cara quer que você quebre a peça mesmo, é que o cara... Cara, você, infelizmente, é a vergonha da nossa categoria. Eu te falo com toda certeza. Não é por causa disso. É porque o fornecedor ele precisa também prestar responsabilidade com o fabricante. Para que ele possa ter a garantia, ele precisa ter te dar. Para que ele possa te dar a garantia, ele precisa ter a garantia. Então, muita gente pergunta, Turco, por que você pede para mim remover o excesso de cola? Porque o meu fabricante também pede. Então, removendo o excesso de cola, você não vai ter problema comigo, nem eu. Vou ter problema com o fabricante. Na hora de trocar, vou mandar. Ele vai me mandar outras peças. Sem Mas nenhum tipo de problema. Tem quanto tempo de garantia, Turco? 180 dias. Peraí. Mesmo depois meses, de. Quanto que é? 90. 180 são 6 meses. 6 meses de garantia. É o dobro do que a lei exige. Por quê? Existe um motivo também. Não é porque eu sou bonzinho. Vamos lá, vou explicar. Nós fornecemos aqui para mais de 70 distribuidores de outros estados. Certo. O povo começou a antigamente eu dava só 90 dias, que é o que a lei pede. O povo começou a reclamar. Falar, Turco, como é que eu vou dar garantia de 90 dias? A peça vai ficar guardada aqui. Exatamente, eu sou um distribuidor. Entendi. Resolvi o problema do cara. Falei, então vamos fazer o seguinte, vai ter 180 dias a partir de hoje. Por quê? Você vai poder deixar no seu estoque durante 3 meses... E mesmo assim vender para o seu cliente que vai poder dar garantia dele, que é mais 3 meses. Porque se um revendedor de peças tem uma peça no estoque há mais de 3 meses, alguma coisa está errada. Ele não pode. O giro tem que ser rápido. Com certeza. Né? Ele está perdendo dinheiro. Então, 3 meses é o tempo suficiente para você dispensar a peça, dispensar que eu digo, vendê-la. Né? Com certeza. Num tempo saudável para que você dê
a garantia também para o seu cliente, a garantia que a lei exige de 90 dias. Jesus. Então, aqui são 180 dias. 180 dias de garantia. Mesmo depois de colado. Pode colar? Pode colar, claro, que senão não seria garantia. Né? Se a garantia de teste não existe, Cacá. Como lei, eu te garanto, eu te falo aqui, garantia de teste não existe. Lei e entendedor da lei. Não, é, exatamente, com o entendedor da lei. Não existe garantia de teste. Ah, é, isso é um bem durável. O bem durável, ele tem que ser utilizável. Você não vai comprar uma peça para você deixar guardada. Você vai utilizar a peça. O que não pode acontecer é a degradação deste bem como bem durável. Entende? Tô entendendo. O que quer dizer isso, então, Turco? Como é que é assim a degradação do bem? Degradação é o seguinte, ele tem a garantia, só que pelo fato de ter a garantia, não quer dizer que você não tenha que preservá-lo. Se não entra na questão de que todo mundo tem dúvida. Ah, o que é o mau uso? O mau uso é literalmente é a falta de preservação daquele bem. Aí entra como mau uso. Pode riscar a peça? Não, cara. Entra como mau uso. Entra como mau uso. Ah, mas é impossível o cliente... Ele vai explicando, eu vou comendo. Viu, gente? Pode ficar à vontade. Muita gente fala, Cacá, é impossível o cliente que está lá com a peça durante 3 meses não arranhar a peça. Cara, não é impossível. Eu sempre falo, doa uma película de brinde para o seu cliente. Ele está gastando com você na sua loja, ele está pagando a sua manutenção. Uma película de brinde é o mínimo que você deve. Explica para ele, olha, aqui nós temos peça da loja do Turco. Depois vai lá na internet e pesquisa o que é isso. Peças da loja do Turco é sinônimo de qualidade. Porém, a garantia do Turco pede para que a peça não esteja danificada por mau uso. Por isso eu vou te doar uma película. De brinde. Sim. Doando a película, você já deixa claro para o seu cliente, ó, eu estou te dando a película, você não tem desculpa, se você precisar da garantia, de chegar aqui com uma peça arranhada. Porque eu já estou te dando a película de brinde. O que o cara vai falar para você? Nada. O cara... Primeiro, ele vai ficar extremamente contente, porque ele está ganhando uma película. Acabou de ganhar uma película. É. Segundo, se ele voltar com a peça arranhada, ele já está ciente de que, poxa, o cara me deu, eu não tive que pagar uma película para preservar a peça. O cara me deu a película, eu tirei porque eu quis. Quando você remove a película... Ah, mas eu tirei a película porque o celular caiu e quebrou a película. Sinal de que você derrubou o celular no chão e, consequentemente, alguma coisa aconteceu para você estar tentando acionar a garantia. Então, onde que ele se entrega. Exatamente. Então... Exato, aí ó, tem gente aqui na produção falando que tá há 2 anos com o celular sem nenhum tipo de arranhão, por quê? Mas você não pagou pra ele falar isso não, né? Não. Tem que ser tudo conversado. Então, isso é questão de consciência e de forma de trabalhar, né? Eu sempre falo, cara, dou uma película pro cara, consequentemente ele vai preservar a tela. Se ele chegar lá com a peça toda arranhada, você já explica pra ele, olha, eu te dei uma película justamente porque a gente, pra preservar o tempo de garantia... A gente não pode ter. Turco, mas isso aí tem que ser dito antes, na hora que o cliente vai retirar o aparelho. Exato. Eu vou estar te dando uma tela, eu vou te estar dando uma película de brinde, porque meu fornecedor só vai me trocar essa peça se der defeito um dia. Se ela não tiver arriscada. Se ela não tiver com dano. Né? Se você vier faltando com essa película aqui, ou a tela arriscada, você já perdeu a garantia. Exatamente. Isso aí é tudo questão de conversar, gente. Sim. E outra, aí o cara vai para pequenas causas. Ele perde, porque ele danificou o bem. É simples. Entra nisso como o mau uso. O mau uso é o dano do bem utilizado durante o tempo de garantia. Isso é a característica do mau uso. Para encerrar, literalmente, o povo que pergunta, o que seria mau uso? O mau uso é o dano do bem durável durante o tempo de garantia. Se você danificou o bem durável dentro do tempo de garantia, simples, está caracterizado o mau uso. Gente, eu peguei uma vez um laudo técnico de uma autorizada da Samsung, vou falar, da Samsung. Aí lá o colega meu foi levar o aparelho para poder trocar o conector, porque estava na autorizada, né? Não trocar o conector, porque estava dando alta temperatura no aparelho. Chegando lá, o aparelho estava funcionando normal, tá? Ainda estava funcionando normal porque estava carregando, só que com alta temperatura. Aí o aparelho não carregava muito bem. Chegando lá, estava trincado a tela, não tinha nada a ver. Estava com um trinquinho pequenininho. Eles tiraram foto daquele trinco,
da tela e colocaram para ele, fora da garantia. Mas, espera aí, era para quê? Para trocar o quê? O conector. Chegou lá, não deu garantia, gente, só por causa que tinha um trinquinho na tela. Agora, como profissional, sou formado em ciências tecnológicas, já assinei muitos laudos de Motorola. De quem? Do Kaká? Não, aqui, eu puxo. Kaká, fala de frente, Zé. Som. Eu já assinei muito laudo de Motorola e muito laudo de assistência técnica da Samsung. Olhando como técnico que assina um laudo desse, está 100% correto. Se o aparelho caiu no chão... Teve algum impacto. Impacto. A placa é constituída por quê? Estanho. Estanho trinca. Sim. Consequentemente, danificou. Certo. Danificou por quê? Por causa da queda. Entende? A linha de raciocínio... É. Muito simples de entender. O aparelho é todo constituído por estanho. E outra coisa, o aparelho, que nem você está falando aí, você como um profissional, e também sabemos que o aparelho está ali, fechado, tudo pressionado. Se eu vou fazer uma manutenção, gente, fica atento aí. Exatamente. De repente, na hora que eu soltar os parafusos, aqueles componentes que está tudo... Tá tudo comprimido ali, na hora que eu soltar a carcaça, aquilo lá vai... Vai afrouxar. Automaticamente o aparelho vai morrer. Às vezes não morre, mas não. Entra em curto. O curto que não aparecia na fonte antes de abrir, sim, passa a aparecer. Por olha quê, que gente? Interessante. Parte técnica da coisa. Por quê? Vamos pensar num trinco de estanho. Enquanto aquela peça está comprimida, as partes que estão trincadas estão unidas. Estão se unindo. Quando você abre o aparelho, ele relaxa. Sim. Passa a ter o que aqui dentro? Um ar. O ar cria a combustão. Correto? Interessante. Combustão com energia. Oxigênio, que é o do ar. Com energia causa o quê? Combustão. Para quem não sabe, pega fogo, vamos dizer assim. O palavrear mais fácil. O que acontece? Passa a ter um curto ali. A tentativa de ligação de um lado com o outro, através do ar que está no meio daquele componente, causa uma combustão. Se a gente tivesse uma visão de raio-x, né? Sim. Na hora que você olhasse, estava lá aquele foguinho, né? Aquele foguinho estaria acontecendo, para você entender melhor o que... Mais ou menos, né? É, mais ou menos o que estaria acontecendo. Então, isso acontece, tem que prestar muita atenção. O aparelho caiu. Então... Isso falando como um técnico de laudo. É, não somente como um técnico que assina laudos. Qualquer professor, e você mesmo, consegue entender. Sim, não, mas eu lógica explico, eletrônica eu sobre isso. Não, mas eu explico essas coisas no básico. Gente, muitas das vezes vocês vão pegar um aparelho para fazer uma troca de conector, automaticamente aquele aparelho pode ter sofrido uma queda. Abriu, e vai ali, parar um ali, monte de ali, coisa. Ali no momento que você abre, tudo que está se unido ali vai... Soltar. Afrouxar. Ali vai afrouxar, ali pode parar de funcionar Wi-Fi, chip, câmera e outras coisas. Pode parar de funcionar o aparelho, gente. O aparelho em si. Pior, porque, né? É exatamente, porque se o processador geral está com trinco, tem algum sim. tipo, precisa fazer algum tipo de rebale, ele vai parar, simples assim. Ele vai parar, não então, vai ligar. Então é onde vai... a pessoa não tem o conhecimento, entra em desespero e vai procurar um profissional que está qualificado. É exatamente. Onde que esse profissional qualificado vai tomar seu dinheiro e você vai ficar chorando. Exatamente. Mas só eu cobrei só 80 do cliente, porque você está me cobrando 150? Estou te cobrando 150 para resolver seu BO. Ou você vai lá comprar outra placa, ou você vai lá comprar outro aparelho e dá para o seu cliente. Simples assim. Então é muito para se resumir tudo isso aí. Muito importante a qualificação. Justamente, vamos se qualificar. Então... Muitas pessoas me questionam sobre, voltando ao assunto, porque um assunto puxa o outro. Você vê que da hora, que é bom por causa disso daí. Exatamente. Muitas pessoas me perguntam, por que tem que remover a cola? Porque o meu fabricante, para que ele me dê garantia, eu também tenho que entregar lá sem o excesso de cola. Então, é simples de entender. Né? Então, para de falar besteira, o povo que fala besteira, para de falar besteira na internet. Assume o seu erro, porque muita gente fala... É impossível remover a tela. Cara, a gente atende mais de 1.000 clientes todo dia. Ninguém tem problema em remover tela. Se você tem problema na hora de remover a tela, de quebrar, cara, você tem que se requalificar.
Você tem que aprender novamente a sua profissão. Pessoal, quebrar, vamos quebrar. Exato. Se você, mas você tem que assumir a sua condição, o seu erro. Assume seu erro e pronto. Olha, eu danifiquei na hora de remover. Simples, cara. Ou você cobra... Na verdade, o fornecedor, no meu caso, cara, eu te ajudo, te dou um desconto numa próxima. Você vai ter... vai estar falando a verdade, você vai estar ajudando... É melhor falar a verdade do que morrer na mentira, né? Exatamente. Porque a verdade... Sempre vai se manter. Vai, mesmo que você tome o prejuízo, mas a verdade sempre será o ideal. E outra, a verdade, ela te traz para cima. Ela vai fazer com que você acorde na sua questão de qualificação. Vai fazer você entender que você precisa melhorar. É simples. Não é humilhante, não é feio você falar, cara, eu ainda não tô no ponto de não conseguir remover. Não, não é feio, remover. Gente. Não é feio você falar, eu estraguei a peça. Não é feio, gente. Tem como você me dar um desconto para me ajudar? Exatamente. Não é feio, gente. É muito melhor do que você, mano, ficar se justificando, colocando a culpa nos outros, buscando culpado pro seu próprio erro. Cara, eu quebrei, eu danifiquei. E acabou. Ou então... Assume. Pode até não... Eu ainda não tenho a qualificação necessária para remover uma tela sem danificar. Levo. Cara, parabéns por assumir pela isso. Pela humildade, né? Humildade em assumir. Se qualifique, estude, pratique. Né? A outra coisa, se você não tem a capacidade e você acha que você vai estragar, procura sempre um cara aí que trabalha com retirada de vidros. Uhum. Vai lá e pede pro cara abrir o aparelho. Paga 20, 30 reais, que seja. Para ele abrir o aparelho para você, que você sabe que ele tem a chance... Maquinário correto, não, e outra coisa, a experiência correta. A chance de não quebrar a sua tela, porque também os caras quebram, né? Mas a Normal. Chance é bem maior de ele não quebrar a sua tela. Aí eu fico me perguntando, poxa, hoje eu dou garantia, né, de 180 dias. A gente ajuda o pessoal, ninguém paga frete para acionar. E o povo ainda reclama, cara. Reclama. Quer mais. Ah, eu quero... Vou te mandar a tela cheia de... Gente do céu, o que mais vocês querem? Então, simples. Volte a comprar com quem você comprava antigamente. Falando em tela aí, pessoal, quero mandar um abraço pro Joe, que é o Mortinho, né? Pro Arlon, pro Júnior, da Asus aí, o Júnior, camarada meu. Show de bola, abraço pra todo mundo. Vou lembrando aqui, hein? É. Então, eu fico pensando, poxa, o cara quer tanto, nunca tá bom, né? Nunca tá satisfeito com o que tem. É óbvio, o que eu puder fazer, eu vou fazer para ajudar. Mas a pessoa sempre quer além. Esse tipo de cliente é o cliente que eu vou tocar no assunto agora com você, que era o assunto, já que é o cliente que você tem que mandar embora. Porque você... Existem clientes... Eu sou o primeiro a mandar embora. Existem clientes que você tem que demitir o cliente. Porque eles vão te trazer dores de cabeças futuras, achando que estão na razão dele. Né? Então, aqui da loja do Turco, é muito simples. Cara... Eu vou fazer de tudo para te ajudar. Mas se isso não for o suficiente, muito obrigado pela nossa experiência junto. E pronto, volte a comprar onde você comprava. Volte a ter as dores de cabeça que você tinha lá. Se está insatisfeito aqui... Se você está satisfeito aqui, você tem a oportunidade de comprar onde você quiser. Simples assim. Exatamente, pede o divórcio. Né? É simples. Ah, Turco, então você está sendo prepotente em... Não, cara, de maneira alguma. Eu estou sendo extremamente humilde e realista. Realista. Olha, eu te ajudo até aqui. Daqui eu não sei mais o que fazer para te ajudar. Então, eu te liberto. Você tem a opção de comprar onde você quiser. Eu não estou falando com isso que eu não preciso do cliente. Pelo contrário, eu preciso muito do cliente. Mas, Turco, comprar na sua loja se torna uma coisa viciante? Olha, eu tenho clientes que estão comigo desde o começo da loja do Turco. Desde o começo da loja do Turco. E, cara, odeio fazer propaganda sobre a loja do Turco. Tanto é que eu não pago para nenhum professor, você sabe disso. Não pago para nenhum professor falar da loja do Turco. Existem professores youtubers, né? A gente já citou alguns aqui. Sim. Que recebem dinheiro. Você é professor, você pode falar isso com autoridade. Recebem para fazer propaganda de outras empresas. Pessoal, ninguém está me pagando nada não, viu? Exatamente. Eu odeio isso. Eu sou contra isso. Contra isso. Pagar para o professor falar. Por quê? Dessa forma, o cara não vai falar de você porque é bom. Ele vai falar porque você deu dinheiro para ele. Então passa a ser obrigação. Propaganda. Exatamente. Passa a ser obrigação dele. Então eu não pago professor nenhum para falar bem da loja do Turco. E eu, o Turco, não falo bem da loja do Turco.
O Turco não faz propaganda da loja do Turco. O que, que eu faço é falar, falar das peças. O que faz, o que realmente é. Qualidade em peças, é, não paga. Eu só falo o que a gente faz. Quem fala bem da loja do Turco, quem faz a propaganda, é o cliente que compra comigo. O boca a boca. Não é nem questão do boca a boca. Porque o boca a boca, ele não é útil, na seguinte questão. Vou te dar um exemplo. Você ouviu bem sobre a minha empresa. Do José. Isso, o José ouviu bem sobre a minha empresa. Aí o José veio e falou bem de mim. O José tem experiência com a minha empresa? Real? Não. Ele só ouviu falar que eu presto um bom serviço. Agora, se você, Cacá, compra de mim, hipoteticamente falando, você pega a minha peça na mão, você é um cliente, você teve a experiência comigo, você está qualificado a falar de mim. Sim. Bem ou mal, você pode falar de mim. Por quê? Porque você realmente utilizou do meu serviço. Então você pôde realmente avaliar o meu serviço. Né? Muita gente fala mal de mim e nunca... Mal de mim ele não consegue falar, né? Ele vai sabe qual é a linha de raciocínio de quem fala mal de mim? O preço. Ah, mano, mas o que adianta? O cara cobra o preço de duas telas. Primeiro ponto, é mentira. A nossa tabela, em questão de valores, é muito parecida com a tabela das outras distribuidoras que estão aí Sim. no mercado. Muitíssimo parecida, né? Óbvio, a diferença é de um, dois, três, quatro, cinco reais de uma para outra. Por quê? Por causa da qualidade. Porque se fosse para vender a mesma coisa que eles, eu não abriria a loja do Turco, né? Eu cobro a mais justamente por não ser o mesmo material, por ser realmente um pouco mais caro. Eu pago mais caro para ser melhor. Sim, para ter mais qualidade, para você vender a peça com qualidade, para ter menos dor de cabeça. Exatamente. Por isso que você garante as suas peças. Consequentemente, eu tenho que cobrar um pouquinho mais caro para poder manter a estrutura toda da gente, né? Então, muita gente fala, mas o cara cobra caro. Calma aí. Cobra caro? Você já comparou? Eu fiz até um vídeo. Vocês estão fazendo as contas corretas? Você compra comigo, você paga a tela uma única vez. Se essa peça der defeito, você não tem que pagar de novo a peça. Você não tem que comprar outra peça do seu bolso para resolver o problema. Você não gasta nada do seu bolso. Nem o envio da peça para mim, você vai gastar. É tudo sanado pela loja do Turco. Você compra em outro local, primeiro, você não tem garantia. Se der defeito, você vai ter que tirar outra peça do seu bolso. Segundo, quando dá a garantia, que dizem que dão, né? Quando dizem que dão, você tem que enviar a peça para lá por sua conta. Já gastou dinheiro do seu bolso. Chega lá a peça, eles vão inventar um monte de coisa. Ninguém faz vídeo, igual a loja do Turco faz, provando que a peça realmente está com defeito. Os caras vão inventar um monte de coisa para não te dar a garantia. O que você vai ter que fazer? Comprar outra peça do seu bolso para sanar o problema do seu cliente. Aqui a garantia é real. Você só gasta uma vez. Uma vez com a peça. Se realmente for defeito de fabricação, está garantido. Está garantido. Lei. Pela lei, por mim. Por Turco. Tá garantido. Você não vai tirar um real a mais do seu bolso. Porque é defeito da peça. Exatamente. Por ser... isso aí, Cacá, é a transparência. Sim, vamos... É a responsabilidade com o meu cliente, que certo. É o técnico. Certo. Vamos lá. Suponhamos que o cliente leve lá e fala que a peça parou. O lojista vai tirar a peça e ver que essa peça está oxidada. Ela vai mandar para você como garantia? Ela pode me acionar a garantia, sim. Eu vou girar numa etiqueta, né? No meu custo, vou mandar para ele. Chegando aqui, se na vistoria, esse vídeo que a gente faz, eu verificar notar que está oxidado, não tem garantia. Não tem garantia. Gerou um custo para a empresa de mandar a etiqueta. Quem vai pagar a etiqueta? Eu. Exatamente. Porque você acionou porque uma garantia não, sem porque necessidade. Porque eu não observei você ou vai, tentei burlar a garantia. Ou, às vezes não, eu não falo nem que o cara teve má intenção de burlar. Mas, às vezes, pode acontecer dele não ter visto, né, algum tipo de defeito e me mandar. Nesse Sim. caso, eu vou entrar em contato com você. Cara, não está na garantia. Por quê? Olha o vídeo lá. Ele vai ver, constatar no vídeo que ele me mandou uma peça que a garantia não cobre. Consequentemente, gerou um custo. Qual é o custo? Custo da etiqueta. Você vai me pagar. Ah, mas agora eu não tenho condições de pagar. Não tem problema. No seu próximo pedido, vai ser incluso o valor da etiqueta que você gerou sem a necessidade. O cara fica contente, porque o cara realmente
não teve a má intenção de te prejudicar. Isso é os caras que não teve a má intenção, né? Agora, o cara que teve a má intenção, ele já vai questionar. Ele vai brigar, vai questionar. Só que para isso mesmo a gente faz os vídeos. O vídeo é a forma de... Cara, você está questionando, o vídeo está aqui. Tá? E você já vê a má intenção? Nisso, de um cara brigar por uma coisa que é muito lógica, muito não, racional. Ele tá na cara, né? Exatamente. É a mesma coisa, o cara vai pressionar lá, a tela ele quebra. Eu já saio, eu entro na minha sala e falo, ninguém mais vende pra fulano de tal. Hein? Deixa eu te falar. É o cara aí, vai colocar a tela lá, ele pressiona lá e vai e quebra. Exatamente. Entendeu? Quebrou. Eu tenho vídeos pra provar que, foi você, que a peça chegou aqui danificada. Não tenho problema nenhum em falar, cara, a nossa parceria se encerra aqui. Acabou. Sim. Porque não é uma pessoa justa. Não, não é nem questão de ser justa, é não ser confiável. Sim, porque você sabe que vai te dar dor de cabeça piores. Exato. A loja do Turco, ela sempre foi pautada dentro da confiança. Eu sempre falo, a gente atende mais de 10 mil pessoas por dia. Eu não preciso de cliente, eu preciso de parceiros. Parceria é pautada na confiança. Você não vende só para técnico? Vendo só para técnicos. Só para técnicos. Técnicos e distribuidores, não vendo para cliente final. Você entende? Então, a nossa parceria tem que ser pautada dentro da confiança. Confiança. Se eu não posso confiar em você, eu não posso trabalhar com você. É simples de entender. Tem não um parceiro nosso lá, o João da Last Tech. Ele adotou não vender peça para cliente final. Não vendemos também. E com isso ele está sendo condenado por alguns que chegam lá, que dizem que é técnico, quer comprar, e ele não vai, ele não vende. Certo. De jeito nenhum, ele perde a venda, mas não vende. Nós também. O João, o João da Last Tech, ele perde a venda, mas não vende, cara. Nós também não vendemos. Porque a empresa Loja do Turco, ela foi feita e criada para suprir a necessidade técnica. Técnica. Não é justo um cliente final ter acesso aos descontos que você tem, você como técnico tem, a toda a estrutura que você técnico tem, não é justo, porque senão eu mataria a sua empresa. Mas se todos agissem dessa maneira, os preços não cairiam, né? Do conserto, né? Aí depende muito da visão. Aqui a cultura é o seguinte, é aquela que eu te expliquei. Ninguém que compra na loja do Turco vai passar a dificuldade que eu passava como técnico. Eu vou sanar essas necessidades. Essa é a diferença da loja do Turco no mercado. O cara pode falar o que for de mim, Cacá, mas ele não pode negar a minha eficiência. Ele não pode negar o meu resultado. Né? Igual eu sempre falo, cara, você pode não gostar do Neymar, mas você não pode falar que ele é um mau jogador. Lógico que não. Você não pode falar que ele é um péssimo jogador. Você não pode falar que o cara não joga bola. Né? O cara não pode gostar de mim, de Turco como pessoa, mas ele não pode negar a eficiência do meu trabalho. Com certeza, porque trabalha corretamente. Exatamente. Agora, eu como pessoa, né, como ser humano, eu acredito que eu tem não... Tem as falhas, né? Exato, sou extremamente falho, não vou agradar todo mundo, assim como nem todo mundo me agrada, né? E é simples, o próprio Cristo não agradou todo mundo, né? Quem sou eu para querer agradar? Agora, o meu serviço executado, ele tem que ser o melhor serviço prestado, entende? Por isso que eu sempre faço as pesquisas. Eu não falo. Quando me marcam lá, indica um fornecedor, me marca. Aí tem eu e centenas de outros fornecedores ali, né? Pesquisem sobre todos os fornecedores indicados. Pesquisem. Eu falo, pesquisa. Não precisa, fala assim, como agora. Não compra comigo, não pesquisa sobre comigo. Mim. Vamos pesquisar. Pesquisa sobre mim. Os contras e os a favores. Exato. Porque para você fazer uma comparação, essa comparação tem que ser justa, né? Na loja do Turco. A peça é 10. Na loja do João, a peça é 5. Cara, alguma coisa existe de diferente. Mas o João tá caro aqui, viu? Porque o João ele vende um pouco mais caro por causa da garantia. Exatamente. Mas e aí, o cara te dá respaldo? Se a garantia, se você precisar acionar a garantia, você vai ser bem atendido? Você vai ter respaldo? Não. E a peça é de boa qualidade? Não, cara. Então, cara, então não é a mesma coisa. Então é um conjunto de coisas que faz a diferença. Mas vai comer o João agora ou depois? Agora eu vou comer. Comer o João. Ô João, acabou de comer você. Tá, cá. Mano, eu queria agradecer. Normalmente vai quantas horas a live? As nossas lives, elas são
geralmente de 1h30 a 2h. Então nós já passamos aí do nosso horário de live. Nossa, e eu pessoal. Queria agradecer aí a presença do Kaká grandemente. Eu não sei nem como, é impagável isso aqui que a gente fez, essa troca. E desde já quero te agradecer. Quero te dar aqui, passar aqui um brinde, um presente. É uma lembrancinha, na realidade, não é um presente da Loja do Turco, como agradecimento. Não é um pagamento, tanto é que eu não pago professores para falar. Mas isso aqui é só uma forma de te agradecer. O tempo, que a gente sabe que o tempo do professor é muito valioso, né, em estar aqui. E essa troca de informação é extremamente valiosa, né, aí para o pessoal que está assistindo. Né? Então, desde já eu te agradeço. Cara, obrigado. Você sempre muito atencioso comigo, sempre me ajudou demais quando nos espaços dos grupos, né, sobre coisas assim. E esse tipo de coisa é uma coisa que eu jamais conseguiria te pagar, financeiramente falando. Jamais. Pode contar com o Turco quando você precisar, para o que você precisar. Estamos sempre. Pessoal, eu achei que era bom ele pagar com aquele primeiro milhão dele, viu? Aí sim, vou ensinar. O que eu puder fazer para ajudar. Já vou aprender a ganhar o primeiro milhão. É isso aí. Já é um bom pagamento, né, não? Olha aqui, ó. Vai começar aqui, ó. Vou começar a encher de moeda aqui, ó. Aí sim, hein? Agradeço, ó. Eu vou agradecer também o alemão, que mandou aí a... Manuel. Você aqui alemão é o Manuel, pô. Jumper. Obrigado pelo presente. Conhecido aí pelo pessoal, alemão Jumper. Obrigado pelo presente. Fica aqui o convite já. Entre em contato aí com a nossa produção para ver se a gente consegue uma agenda. Para vir trocar uma ideia, passar suas experiências aqui também. Agradecer o professor Nilmar, que esteve aqui com a gente, o pessoal aí da DJ. O DJ, o Paulo, o Kleber, Osiris Pompeu, o João, Thiago Violino aqui, ó. Ixi, um monte de gente começou. Se Thiago Violino é gente boa, hein? Show de bola, ó. Garantia de. Qualquer dia eu vou mandar ele vir trocar um violino aqui. Ó, Osiel. Vamos separar um dia aqui para te mandar uma caneca, hein? Vamos ver o dia que você vai estar aqui em São Paulo para a gente participar aqui. O Gesmiel? Ah, o Gesmiel. Oh, show de bola. Aqui, ó. Tiago, garantia para quem para a tela que quebra carregando. Aí é complicado, hein? Complicadíssimo. Os caras gostam dessas piadas, né? É. Muita gente. Gente, eu queria agradecer todo mundo aqui, ó. João, na Turco Cell... Pessoal, desculpa aí se eu não falei o nome de alguém aí, viu? João, respondendo a sua pergunta, na Turco Cell precisa de cadastro? Não, cara, não precisa de cadastro. O cadastro ele é realizado na sua primeira compra. Porém, você tem que ser técnico, como a gente estava falando. A gente não atende cliente final, somente lojista, tá bom? Eu vou deixar aqui nos nossos comentários, depois que terminar aqui, o contato... do escritório da Loja do Turco. Quem quiser adquirir a tabela de preços da Loja do Turco, chama o pessoal lá no escritório, eles vão te mandar a tabela. Vou deixar também, a partir de segunda-feira, vou editar aqui o nosso vídeo e deixar todos os canais de atendimento do Kaká. Isso. Tá? Aí, como a gente vai puxar a orelha dele para ele fazer um Facebook e um Instagram, a gente vai dar inicialmente o telefone. Pode ser, Kaká? Pode ser, pode passar aí. A gente aí. Deixa o WhatsApp ali marcado. Aí, gente, agora falando muito sério, você que já é técnico e às vezes quer uma requalificação ou quer se qualificar numa determinada área, procura o Kaká, cara. Eu não estou indicando... O que eu não fizer, eu indico para outros. Exatamente, eu não estou indicando o Kaká por ele ser meu amigo, não. Eu estou indicando ele por ser um excelente profissional. E quem é da área já sabe disso. Não preciso ficar fazendo propaganda dele, porque ele é uma pessoa que todos da área já conhecem. Então, por favor, procure o Kaká. Como ele acabou de falar, se eu não souber, ele vai indicar um profissional à altura. Com certeza, um dos melhores. E com certeza você vai conseguir sanar aí a sua necessidade em aprendizado. Tá? Eu quero... Curte, quem puder curtir, gente, me ajuda. A gente faz esse TurcoCast aqui, igual eu já expliquei, não tem nenhum tipo de fins. Eu não recebo nada para fazer isso, só gasto, porque esse material todo aqui foi um dinheiro do caramba. Oh.
né? Eu vou poder levar para casa? Pode ficar à vontade. Olha aí, que da hora. A gente só tem custos com isso, mas a gente não ganha nada. Então, mas é para vocês, é para trazer conteúdo de qualidade. Então, quem puder, se inscreve aí no canal, compartilha aí a live, clica lá no joinha. Agora eu tô fazendo aquele... Eu sempre falo, mano, eu não sou youtuber, né? Tem professor que é youtuber, eu não sou, eu sou distribuidor de peça, né? Mas se você clicar aí no joinha, o próprio YouTube vai entender que isso é um material legal, um material que compensa divulgar. Que vai começar a mostrar muito mais, né? Exatamente, vai começar a mostrar. Mais visualização, exatamente. Né? Exatamente, isso ajuda aqui a disseminar o conteúdo, disseminar a ideia. Porque se você absorveu algo positivo, o amiguinho também precisa absorver, né? Sim. Essa é até a empatia de você ajudar o seu próximo. Então, você que está aqui, ó, participando do nosso chat, vai lá, dá um likezinho, compartilha o link nos seus grupos de WhatsApp, nos seus grupos de Facebook, né? Nos ajuda a disseminar a ideia. E lembrem-se, nas semanas de antes aí, vão vir aí as dicas sobre a educação financeira. Estou, né? Aguardando, hein? Isso aí. O Cacá, o Cacá já acabou aqui de fazer um compromisso de que vai seguir. E hoje é dia 2/4/2022. Vamos ver como é que ele vai estar daqui a um ano. Daqui a um ano a gente faz aí um novo 2022. Podcast. Mas eu espero vir antes, né? Eu também. Mas daqui a um ano eu quero fazer um novo podcast para saber como... E se eu for convidado, né? Para saber o que você fez com o seu primeiro milhão, hein? Eu quero saber. Então, daqui a um ano a gente vai estar conversando e tocando no assunto de novo. Então, gente, desde já eu agradeço o tempo de vocês aqui com a gente. Eu agradeço o Cacá pela paciência, por ter se disponibilizado vindo até aqui. E é isso. Muito obrigado. E... gente, um toque aqui, ó. Lembrando que sábado que vem está com a gente o Davi. Davi, se eu não me engano, é Davi Batista. Isso, Davi Batista, que é o administrador dos grupos BR Bancada. É um técnico também que tem muita coisa para passar em questão de experiência. É um cara da bancada, né? Um cara que tem a vivência aí. Ele vai falar para a gente como é difícil administrar aí os grupos de WhatsApp voltados para assistência técnica, né? Como ele lida com a situação dos bullies, porque no grupo a gente sabe que tem, né? Isso. É bem complicado. Vou mandar um abraço aí também para o grupo aí, posso ajudar. Show de bola. Posso ajudar, viu, pessoal? Grupo, posso ajudar. E eu não sou tão carrasco, não, viu? Pessoal, tudo me acha carrasco, né? Porque eu fico cortando todo mundo do grupo lá. Ó, a K gordo, não sei quem é. Pai, arruma meu celular. A Carla. Filha, não me cagueta. Vou ver se o turco vai vender uma peça aqui pra mim, pra me poder o seu celular. Aí, show de bola. Gente, obrigado pelo tempo de vocês e tamo junto. Se inscrevam no canal, dê o like lá e compartilhe. Me ajuda aí. Cacá, brigadão. A filha cobrando em rede aí, nacional. Tá, eita. Ele vai internacional e tudo. É aquele velho ditado, né? Em casa de ferreiro, espeto de madeira. Pão. É bem complicado. Essa gente, aí é a mãe do meu neto. Hugo, tá vendo? Hugo, beijo. Vovô te ama. Aí, ó, Hugão. Um abraço. Parabéns pelo avô, viu? Ó, o seu avô fez aí, com toda certeza, fez e está fazendo história aí no nosso ramo. Quem? Tá mandando um abraço pro Fagner. Fagner, tá vendo? Se vocês não me lembram, eu não vou conseguir lembrar de todo mundo. Um abraço. É o Fagner da... Fagner Souza. Fagner Souza, mas ele é da... Ele não fala. Explosão? Deve ser. filha, se for pra falar do pessoal que eu falo que é meu macho, vai ter muito aí, viu? Explosão céu, olha lá. Ele falou assim. E aí, Fagner? Um abraço, galera. Gente, um abraço, Fagner, da Explosão. Show de bola. Gente, muito obrigado. A gente já estourou o nosso tempo aqui. O vídeo vai ficar gravado aqui. Se você puder compartilhar, jogar nos seus grupos, fiquem à vontade, tá bom? Valeu, gente. Um abraço. Bom final de semana pra vocês. Tamo junto. Tchau, pessoal. Fica com Deus, hein? Pronto. Missão dada, missão cumprida. Cacá, cara.